We need ready for real oh Fala galera, vai esperando aí que estamos chegando. Que vergonha, eu apareci aqui pra galera. Meu Deus! Fecha a live, Ligons! E aí, galera! Sejam bem-vindos a mais uma live. pessoal da Cal já estão em live, mas eles não estão ouvindo vocês, então não adianta falar nada. Vocês estão censurados, porque eu mando aqui. E eu, é que eu tô tentando achar onde é que desmuta vocês. É só por isso. Deixa eu. Aqui. Vou desmutar. Vou... Para, ali! desmutei vocês. Agora sim. Fala, galera da live! Vambora! É isso aí, mano. Ó, tamo esperando os atrasados, Jorge e Caduxim, que foram buscar água. e voltou. Voltou. Explanei ao vivo e o cara tava na cal. Falei mal pelas. Nossa, mano. Caduxim! Apareça! Caduxim! Kadu... Ele, foi, ele foi fabricar água, mano, naquela. Ah. É, né? Deixa eu pensar aqui, ó Se tá saindo o som do, do Among Us aqui para vocês Deixa eu botar o Among Us aqui, galera Ó, trocar, troquei Daí tá o Among Azinho ali Vocês vão me dizer se tá saindo o som do jogo aí É pra tá Não tiver, aí problema é de vocês Que não vão ouvir, né É Ô, oh, cara Mickey não dá, mano, não dá Ô, oh, é jogo aqui? É, tá saindo, certeza que tá saindo o jogo? Não, o jogo não tá saindo É... É que você tem que colocar... Tem, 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 o código... Clica, clica aqui <laughs> Cadê o Cadu? Opa! Já, come Já começa a primeira assim, do nada? Quem tá pronto, fala eu. O Jorge, o Jorge não tá pronto. Jorge falou, sir. <risos> Perfeito. <risos> Mais uma vez, vale ressaltar. Fechem a live, ok? Se eu cair de postor, se você tiver com a live aberta sem querer aí, aí, né? Eu, eu vou me dar mal. Então... Não, não. Por querer também não pode. <laughs> Não tá saindo a voz de vocês. Ué, vocês falaram que tava funcionando aí o bagulho, mano. Não, eu, tava Ué, falaram que tava funcionando... ah! eu não entrei. É, agora tá ouvindo. Ó, oh, agora sim. Aí, galera, eu tava falando sozinho há muito tempo. Alô, não, alô, não sou alô, alô. Alô, alô. Alô, alô. Alô, alô. Falta de profissionalismo aí. Toda vez isso. Toda vez. <laughs> o cara não sabe iniciar uma live, <laughs> mano. Sabe fazer live. Aí, tá muito. Eu acho que tá muito papinho furado o Pokémon, vamos? É isso o mesmo. Pokémon? Não, mas calma lá. É que começou? agora. Agora eu fiquei nervoso, mano. Agora eu fiquei nervoso. Nossa, mas eu tô lagado, hein, menino? Que isso, com Ih, começou, dois, começou um o impostor. Tá, eu vamos lá. tô lagado do bug. Ô, oh, é. rapaziada. Pô, oh, tá com 400 de MS, pô. O meu também, pô. Gente, vai chamando é todo mundo aí. Chama seu cachorro. Chama sua família. Chama seus primos, seus amigos. O todo o mundo, é seu família, gato. Mano. É? É verdade. E o cachorro também, mano. Chama todo eu... mundo aí pra gente jogar uma mongzão aqui. Espero que eu caia de impostor logo de primeira. Pra como? Já ficar? Nem Mentira, já não ninguém. quero pra não. Pra gente já te expulsar de primeiro, né? Ó, vocês já colocaram o, o botãozinho pra mutar? Automaticamente? Quando cê... Automaticamente não, mas, tipo, automaticamente quando vocês entram na partida? Claro. Claro. Não, Não é esse? Como que é? Não, beleza. Não, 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 não. Só, muto, só tem que mutar quando entrar na partida. É isso ah, aí. Clica no botão. Não, não sei como. É, isso aí, é isso aí. Negócio, né? Vamos Mutaram no, no Discord. Só não muda o microfone, porque vocês estão gravando a tela de vocês aí, né? Bota Nossa, no é uma boa. Eu ia mutar. Eu ia mutar o microfone. Eu ia mutar o microfone. Nossa, o cara do... é o mestre da tecnologia. Mano, eu tava falando assim, ainda bem que eu tenho uma mesa, mano. Eu vou só apertar aqui para mutar o bagulho. Eu ia fazer. Eu queria... Uma mesa. Eu também tenho uma mesa, mas a minha não muda. Beleza, vai dar play. Não? Eu queria fazer uma menção honrosa rapidamente <laughs> antes da sala fechar, <laughs> para as pessoas que infelizmente não puderam comparecer. É... Cadê? Ligons Joji... Her... Não, esse hum? aqui é os que vieram. Esse... Esse... É... Esse... É... Problems e Felipe, muito obrigado por terem... Por, por nada. Vindo. <laughs> Obrigado por não vir. <laughs> <laughs> obrigado por Vamos nada. Vamos começar. Errado. Três, Começou. dois, um, mutou! Ah... Uh. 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 Nossa, o Cadu mutou foi tudo, mano. Como é que já isso aqui mesmo? Ai, meu Deus! O que que, que que eu vou cair? Gente do céu, o que que eu caí? Ai, Muto tripulante. Ai. Eu não tinha mutado, rapaziada. Tá, vamos lá. Vamos, vamos tentar aqui brincar. Eu tô. Ó. Tô nervosão. Uf. Vamos começar aqui a fazer o, o, o codiguinho aqui e vamos... Brincar de Among Us, né? Nossa, velho. Eu nem olhei o chat, mano, pra ver se tá tudo certo com a live. Eu só comecei. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai, meu Deus! Já? Que, Galera, que isso já? Quem foi que morreu? O Lucão foi de base O beijo. Lucão morreu vai, vai, e o Ligon tava lá do lado, hein? E... Nossa, eu falando motada meia hora aqui. Ih, se liga, você é tu, hein? Mentiroso. Eu cheguei junto com ele, pô. O que, que eu vou fazer? Eu tô achando que é o Ligons, porque eu tava fugindo Uau! dele e do Lucão. Eu achava que era o Lucão, mas eu acho mas que, eu que é o Louis, vi, Ih, eu nem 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 não. Mas nem te viu, Ali! Você tava lá na elétrica. Tava eu e o Oli junto ali. O Lucão Vamos só ali passando. Ligas. Tá, calma, quem foi que reportou? Foi o Dylan. Eu, eu cheguei onde? junto com ele. Eu, eu tava tentando arrumar meu Discord aqui e eu não ouvi direito. Eu não vi nada também, hein? É. Eu só sei que o Lucão passou por mim na elétrica lá. E tinha outra pessoa comigo lá que era o, o Ligons. Eu não, não vi ninguém. Eu não ninguém. tava na elétrica. Eu não tava na elétrica. Eu vim da e... direita no mapa. O tá mentindo? tu é, veio, veio da onde, Ligons? Da direita aí. Eu passei por você ainda. Não passou, não. Você pegou. Ó, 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 ó. Vamos hum. lá. Você pegou, entrou naquela salinha da. lá. Ah, o combustível. Fui voltando pra fazer o combustível e aí eu encontrei o corpo junto com o Dylan. Ele também pode ter matado e reportado. Bom, ó, vamos o seguinte: você falou que eu tava descendo e entrei numa sala, você continuou descendo. Sim. O Costa, você em algum momento viu o Ligons? Ô, irmão, pior que eu vi ele é entrando no início da partida ali na direitinha mesmo. Depois disso, eu não vi ele mais. Hum... Mano, por que a gente que não pergunta pro Lucão? Acho uma boa, hein? Eu vou pular porque eu não faço a mínima ideia. Morto. É, eu e ele o de Lima. Eu, eu, eu vou pular também. Tá no início, tá, in, tá no início. Não, só tá, pular, tá. Ah, vamos lá. Vamos, vamos, vamos. vamos, então vamos eu dale. voltei no geleia. É. Ah, que, que isso, pô. É. Duas <laughs> pessoas <versão, eu vou> no geleia. Dois que isso, pô. Que isso, gratuito assim. Não vai. Ah. Ninguém. ninguém foi eliminado. Vamos lá, rapaziada. Eu vou tentar prestar mais atenção, é que eu tô com medo de estar tá vazando meu áudio no Discord, mano. Eu tenho que fazer um negocinho aqui no Stream Deck, mas eu vou fazer no intervalo. Olha só, eu tenho que fazer aqui é, o de alinhar, alinhar a máquina. Eu tenho que lembrar bem as coisas para quando eu for impostor eu saber mentir, né? Porque sabe como é, né, meu? Tipo, geleão aqui não é muito, muito free fire dos freire né? Olha, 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 espero que eu não morra de começo aqui. <laughs> Caduxim, manteiga, ligons Beleza Caduxim tá aqui no fiozinho Se o Cadu me matar agora eu vou ficar muito triste mano. Ai Tá, Caduxim, manteiga, ligons Na elétrica Caduxim, manteiga, ligons na elétrica Tem que ir lá fazer o reator Acho que é reator o nome desse negócio, né Eita lasqueira, já Galera Nossa. Alô, gente. Galera, significa manteiga. Foi a manteiga. É a é a manteiga. Eu nem acredito. Não, eu não tava mais pedindo. Que que aconteceu? Não, não. É Mentirosa. Meu é. Deus do céu. Mano, eu não acredito. Quem é isso? Quem que falou que quem que você? Reportou falso. Ó, fui eu que denunciei. Mas quem que tava lá? Tava mais um junto comigo. Tinha duas pessoas lá. Quem que é que tá falando que sou eu? Eu matou e reportou. Tava é. eu, tava eu e você, mas alguma pessoa que eu não vi. Cadê tá. ela? fui oh. eu, fui eu, fui eu. Eu entrei <laughs> na sala e eu vi a Manteiga matando ele na frente. Mano, Ai, galera, os dois mundo. são impostores, é sério. Os dois Caraca, lindo, é o Ligos, cara. mano, o Ligos tá. É. é o Ligos Mas eu entrei na sala. Mano, como é que tu não viu? Se... Ele matou na minha frente, como é que tu não viu? Tu tava atrás dele na porta na frente, matei, Ele ali na porta. Não matei na porta, cara, ele Ô Manteiga, ô Manteiga, pera, pera, eu não tava. Ô Manteiga. Quando você matou o Ligons, chegou, foi isso? Não, é, o Rally tava atrás de mim. Eu... É, é, então... ah, eu... eu... só... Pode votar, pode botar. Eu, eu já fiz o meu voto. Meu mano, Deus não tem como. Deus Deus de Deus, mano. Não tem como. Mano, eu os dois, dois são baixos, dois, galera. Cara. O Hurt que entrou depois e eu logo em seguida, mano. Nossa Senhora! E entrou depois, você tava lá dentro já! Eu não entendi nada. Eu não entendi nada também, mano. Desculpa, mas o Ligons tá em duas situações aí, Ligons. É vou fazer o é verdade, eu vou fazer verdade, hein, oxigênio, ali. mano. Isso é verdade. Ó, antes da gente passar aqui, eu gostaria de falar que o Geleia e a Manteiga entraram duas vezes na mesma sala, fizeram nada. Eles entraram, saíram, entraram e saíram. Eu nunca vi eu isso. Eu fiz tarefa na, do teu lado no, no elétrica, mano. Eu falei que vocês entraram e saíram duas vezes sem fazer nada. Você, você realmente ficou parado de um lá um tempo, porém você entrou e saiu duas vezes. Porra, tá oh, eu... oh, cheguei. Porra, oh, cheguei. De onde você veio? Eu fui fazer o oxigênio. Mas de onde você veio? Tava ele do meio, pô. Do meio? E desceu o ponto. É, tô perto onde? da gasolina, É que eu não sei os lugares do mapa. Tá. Tava perto da gasolina, dei a volta, eu vi o oxigênio, eu tava entrando. Chegou logo a manteiga, matou e reportou. Tava chegando no vídeo. Que ligado. mentira, velho. Ele já tava manteiga? lá dentro e de matou, velho. Eu lembro o Lagon? Oi? O Ligo tava logo atrás. É, é né? Tava Car... atrás de mim. Tá. Quando papo, eu entrei. Esse papo de ouvir do meio. Mano, eu vou é, no eu, News, eu, porque eu, ele tá muito. Lá. Ele tá muito Que isso, isso mano? Primeiro. É o Ligo e o Hurt. Eu tô falando, galera. Que isso? Pô. Vamos cara, lá. eu vou no meu Aí, instinto. Aí, Manteiga, você tá com um bom argumento, eu não sei, hein? Eu vou no meu instinto. Eu vou no meu instinto, seja o que Deus quiser. Desculpa, pessoa que eu vou votar. Tá. Eita lasqueira, mutou. Nossa, véi. Manteiga foi de base, mano. Será que era ela? Será que ele era impostor? Eu não sei, dizendo. Fiz, a, fiz o, o fusívelzinho aqui. Beleza. A próxima tarefa. Eu não sei onde é que tá a próxima tarefa do leão Olha, eu... <coughs> é isso aí. Vamos tentar brincar aqui de, de Among Us. Que o meu negócio é... Quando eu for impostor, eu tenho que estar tá preparado. Ai, o Gamer Costa... Ali. Ai, o Leonardo! Se o Gamer Costa morrer agora, vai ser culpa minha, mano. Não porque eu vou matar ele, mas porque o Oli acabou de me ver com ele. Ah! Tá. Beleza. Os impostores não pode ganhar esse negócio, mano. Acabaram de me ver saindo com o Herd Ele não vai me matar, mano. As cartãozinha aqui. Bonitamente. Não sei o que é lá. Se eu morrer, eu vou criar um botãozinho de mutar aqui no meu, no meu Discord. Porque não tá funcionando meu botãozinho de mutar. Ai, Liguns, não me mata. Explode as pedrinhas. Vamos! Tarefa das pedrinhas explodidas explodir os asteroides. Uhum. Isso aqui é um baita nervosismo desnecessário, mano. Vale ressaltar que esta live aqui só está ocorrendo porque a galera topou a ah, E eu queria agradecer imensamente os participantes, secretamente, porque tem vergonha de agradecer na frente deles. Ah, eu passei pelo arqui. Ele é impostor, mano. Não, mas será que era? É que pode ser ele, não fala quem é, o... Quem era o impostor quem não é. Ai, Dila, não me mate. Opa, opa, opa. Ah, Negócio é o seguinte, fui lá na elétrica, fazer minha task na elétrica que tava faltando lá, e tava esse corpo lá, não vi ninguém matando. Quem que morreu? Quem que morreu? Que foi o Costa. O, Costa. Ah, e o ó, Costa. E o Costa não era, porque na outra. Não, não, tava, não tava com mais ninguém lá na elétrica, eu tava sozinho e ele e o corpo. Ó, eu sei que o Olho não é, porque eu fiquei vendo ele fazendo a teste, a teste lá em cima subiu. Eu fiquei de olho nele. Eu, e aquela teste é ruim, a de, de ficar apertando nos, nas cores, né? Sei lá não qual é, é né? irmão. De, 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 de puxar o fiozinho? Ela tava na. Não. Na frente da elétrica mesmo, tipo, do na... na frente da porta. Tava na frente da, da elétrica, na saída. Uhum. O muita gente. Eu fiquei nas câmeras a maior parte do tempo. E aí, tropa, ninguém viu nada. Tenho, nada? A Cara, gente tem que não. votar em alguém aí, ó. Será, ó? Estão matando geral. Será que a gente já eliminou um? Hum? Pô, será sei. que a manteiga era? Mano. Não sei, ela tava com uns argumentos muito bons. Tava com uns argumentos muito bons. Só tem mais um. Eu tenho uma eu tenho uma uma coisa aqui que é injusta, porém, quem quer ganhar vai concordar comigo. Certo. Tem chance de ter dois impostores ainda. Tem mais um, pô. Não, então. Tem chance. Não, tem chance de ter dois ainda. Tem, tem chance de ter dois. Então, o negócio é, as três pessoas que estavam sendo cogitadas era manteiga, Ligos e Hurt. Certo. Sim. Eu acho que nós temos que tirar pelo menos um dos dois agora, pra pelo ah. menos ficar um pouco mais suave. Ah, que isso? Foi o que eu falei. É, tipo... é. Foi o que eu falei. É injusto. É, é injusto. Do... É injusto. Não, Porém, mas... eu quero perguntar... É, é injusto, mas... Olha só. Se, se você for inocente e morrer... mas A gente, a gente ainda vai ganhar. A gente ganhar, você ganha também, entendeu? Então você não pode ficar tão triste de ser eliminado. Bom, beleza. Isso. Mas eu vi e só tem mais um impostor. É, tá, eu tô que? a mesma coisa. Ô, te... É tipo assim, a manteiga matou. Ué, é. são dois impostores ou são três? Que eu não tô entendendo. Não, são dois, mas você viu o quê? É, que então? quer dizer que. A Manteiga, a gente falou que a manteiga matou o cara na nossa na frente. Na nossa frente, repartou. mano. E outra coisa, tipo, Cadu. Mas por que, pode, que não pode ser pode você, ser então, seguindo dois. essa lógica? Não, o Caduchinho, ele me seguiu, ficou um tempão, ele poderia ter me matado e não matou. Duas, duas chances que eu demorei muito no ATESC fazendo que eu é. errei dos sons, o Caduxin tava lá de boa. Ah, mas até aí. Ele, poderia, ele pode ser um, um, um modo de defesa dele, mas ele não me matou e teve Sim, oportunidades fáceis. Tá, ô Ligons, por que, que você não é impostor? Porque não sou eu, mano. Ah, tipo... não, rapaz, esqueceu o Ligons! Palmas pro argumento dele aqui, ó. Mas eu Caraca. vou falar o quê, velho? Vocês estão me acusando desde o início do negócio. É que tu tá tipo... suspeito, meu parceiro. Tá suspeitinho. Você tava onde, Ligons? Você tava onde? Agora, <laughs> nesse exato momento, eu fiquei nas câmeras a maior parte do tempo da partida. Foi por isso que eu falei que passou muita gente na direção da, da elétrica. E aí eu não sei quem foi, tá ligado? Real viu o Ligons na, na. Eu câmera. vi todo. Mano, todo mundo passou por mim ali. Eu vi o Gelé, vi o Dylan, vi o Oli, vi você, Cadu, vi todo mundo ali, mano. E aí, Hurt? E aí, o quê? <laughs> Qual, onde é que você tava, irmão? <laughs> mano. E... <laughs> Tá, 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 tá. Eu não tá, sabia onde tá. você tava, tá Hurt. Eu realmente não sei, mano. Cara, cara. cara, cara eu não sei o nome, Desculpa, desculpa. Eu tô nível 2, cara. Pô, eu não sei, sei o nome. Né? Desculpa, desculpa, e desculpa. Não nome, pô. Não, não, pera. Desculpa, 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 beleza, desculpa, desculpa. não saber o nome é suave, mas como que era, mais ou menos? <laughs> ah, tinha aquele bagulho. parecia um reator. Abre o mapinha ah, ali, abre o okay, mapinha ali. Junto. Ah, beleza, então, suave. Eu sou assim, mano. É todo motor, motor superior, dá pra ver. Agora eu sabia, hein, Rio. Perto do motor, motor superior. Volta aí, ô Hurtig. Eita lasqueira. Será, Será, que é, Será que era o Hurtig? Será que era o Hurtig, velho? Hurtig foi ejetado. Não dá pra saber, mano. Não era. Quer dizer, pode ser que era, mano. Eu não sei, velho. Ai, tá. Uf. Tem ainda cinco pessoas e um deles é impostor. Eu acho que tem que eliminar o Ligons agora. Nossa, o Oli pode me matar agora, mano. Tá. Ligons Oli. Ó. Eu vou tentar sair pra criminalizar o Ligons, mano. Vou sair com o Ligons, porque daí se eu morrer, o Oli sabe que. O Oli sabe que eu tava junto com ele. Aí, ó, aí, ó! Agora eles vão votar no Ligons, legado, vamos! Perfeito, eu vou terminar minha task. Eu morri para ajudar, mano. Porque o Oli com certeza viu eu saindo com o Legons, tá ligado? Não tem como o Oli não ter visto eu sair com o Legons. Então, essa foi uma morte safe, para ajudar, a rapaziadinha. O problema é se tiver dois aí, foi uma morte burra. Se tiver dois impostores foi uma morte burra pra caramba. Assombrando agora ali, Nato. Nossa, mano. Que que é se... Por que, que serve assombrar, gente? Fala no chat aí pra entender o negócio. Mano, o que que. Ai, meu Deus. Aham, uhum, aham. Uhum. Deixa eu abrir o chat aqui. Só pra gente poder acompanhar o chat também, mano. Deixa eu ver, cadê a gurizada? E aí, o Ligons vai matar mais uns. Mano, Oli, por favor, Oli, encontre o meu corpo, Oli. E le... Mano, vai... passou muito tempo, o Oli não vai lembrar. Ai, mano, o Oli não vai lembrar, velho. Caraca, moleque. Nossa, se o, se o Ligons matar o Oli, ferrou. Puxa, uma, uma reunião aí Acho meu corpo ali, pelo amor de Deus Eu morri em vão, mano Eu vou ficar muito triste se eu ter morrido em vão Porque eu, eu morri justamente para provar que era o Ligons Ah, assombrar é só seguir mesmo não, não acontece nada com a pessoa, beleza Tá ah, Mano, vai pro outro lado do mapa ali Vai procurar meu corpo Deixa eu ver se dá pra ver meu corpo na câmera. Hum. Boa, boa, boa. Agora eles vão trocar ideia. Rapaziada, convoquei uma reunião e? aqui. Ah. Falei. Eu ouvi nas câmeras o geléia é morto, então eu falei. Eu que não vou ser o próximo. <risos> <risos> aí, eu, aí eu vim correndo aqui apertar o botão. Aonde foi? Onde tava bem. o corpo dele? Eu não... Pô, eu... Ah, tu então não lembra? Como É assim? muito suspeito, né? Não, mas tava... mano, não faço a mínima ideia, eu não... eu não consegui eu não consegui identificar pelas câmeras onde são os lugares, tá ligado? Ah, você tá... cê... cê... anunciou pelas câmeras ali. É, tipo, ó, eu e o Ligons fizemos o reator, Sim. eu fui ver as câmeras e o corpo de Lé tava morto. Tá hum. ligado? O negócio é, não... não tô falando que não, ligam. Tem chance de ser ele ainda. Porém, ele fez o reator junto comigo. O que pode ter sido também pra, tipo, ser um álibi dele. Olí, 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 olí. Vai, olí. Tipo... É porque assim, ó, vamos lá. Agora eu tô me defendendo porque você também me acusou, entre aspas, tá ligado? Tipo, como é que eu vou fazer o reator e matei o geleia? Tipo, hum. oh, O negócio é eu acabei e as minhas tesques. Nossa, que argumentado. Quem horrível. tá morto ele pode ter matado Aparentemente não tesque, terminou. Mim. Quem é, tá morto exatamente. faz teste, tá ligado? É, quem tá morto faz teste, de boa. para mim, falta. Pra mim, acho uma. que falta uma só, é. Não fala. Ah, negócio um é. Uma hora dele, eu vi. mim eu acabei, três. Eu acabei, eu oh, acabei. Uma ah. hora tava andando geleia, Oli e Dylan, certo? Ou oh, eu tô viajando? Ou era não, geleia, Oli eu... e Ligons? Eu nunca estive. Eu não andei com ninguém, eu tô falando. Gente, então. É, esse Amongo tem algum Morph, alguma coisa assim. Tem é... que eu vi claramente que. Tava geleia, Oli junto. e Dylan. Eu, ta... oh, eu passei pelo, pelo... O Ligons. Hum. Só que aí eu só passei, só cruzei por ele. Eu não, não fiquei andando junto com ele, né? E o, e o Dylan, que tava lá no, no reator ah! também. Quando começou a, a Olha, buzinar, eu não tá que ligado? que foi o Dylan, mas. Olha, eu saí. Que vocês vão, gente. Também. Onde você tava quando eu apertei o botão? Eu? Você é Dylan. Você não falou eu? Dylan? Eu <laughs> Olha aí. Tava no armazém ah, não saiu o áudio, desculpa. Indo pra armas, tá ligado? Lá em cima. Eu tava no motor inferior indo ali pra enfermaria, que falta uma minha na enfermaria. Aonde que. Onde você tava, Dylan? Armazém é o nome do, do lugar uhum. Do... Uhum. Uhum. onde é que o corpo foi encontrado, Caduchinho, tu viu? mínima ideia, eu vi nas câmeras nas câmeras não tem como ter Ah. Uma... Pode crer. é, a gente tem que escolher ah, algum, esc... alguém, tá muito enrolando ah, aí. mano, ó é? oh, desculpa, Ligos, mas você tá sendo cogitado desde sempre, que eu isso, acho que é mano? você, cara eu fui no Ligos também, eu sei que o Oli não é Você sei que ele seja o maior mano, canária da história do Among Us ó, eu... oh, vou na do Ali... tá, pronto, fui também meu Deus, velho não perdeu, né, mano? É difícil assim, quando oh, descobre que você encostou. É Foi a maior cagada oh, do oh, século! Oli, oh, como cara, você cara, cara, que você fez? Você não tava do andando do comigo, ser, Oli! Cara, é Oli, noide, pelo mano. amor de Deus! Amassaram, amassaram, amassaram. Oli, me escuta, aí, rapaz, olha, aí, olha aí, só. Aí, a gente, gente trava! trava. Ah, calma, calma, calma. calma. Oli. Oi. Deixa eu falar diretamente com o Oli. Oli, estava eu, você e Dylan. Aí, não, eu, você e Ligons em um momento juntos lá no meinho do mapa, no armazém. Que eram um três, que um eram três. Isso, isso, exato. Isso. Aí, eu disse, mano, eu acho que é o Ligons. Eu vou sair com o Ligons, porque o Ligons vai me matar e o Oli vai, vai poder dizer que é o Ligons. E aí, o Oli fala que não viu ninguém na parte <laughs> inteira, mano. Mano, é porque eu me confundi, eu não, eu não vi o nome, tá ligado? Só passou, eu tava com o mapa aberto em cima assim, da tela, procurando onde é hum. que era as tesk que faltava. Nesse mano, momento, o pior não foi ligado. o Hurtig, todas as mortes que ele... Eu não matei um... O... o primeiro boneco que eu matei foi o Geleia. Todas as outras <laughs> foi o Hurtig. E todas as situações, eu tava nela. E <laughs> <Exato>. tipo assim... <risos> <risos> Mas, mano, na hora que eu, eu conheço o Ligas, mano, quando ele começa muito a falar, ah, mano, Não, ah, mano. Uhum. não Mas... mano, e... E o, é... que mais, o que mais me intrigou foi o Ligos e o Hurtig se, de se defendendo. Claramente, eu não entendi. Cara, eu falei, vocês acreditaram, ué. Nossa, é o Hurtig, nessa o hora nós jogou muito, mim. mano. Nós jogou ah, muito. Não, jogou não vocês se entregaram minha nessa minha hora, Ligos Vocês se entregaram pô. nessa pô. hora. Vocês ficaram, Ai, deixa vocês eu ficaram falar um bagulho aqui, rapaziada. Eu jurava que a manteiga que tinha me matado, mano. Oxe! Não foi. Porque os caras é dos azul, tá ligado, mano? E me mataram, deu um bagulho azul do nada. Tava cheio tá. de gente na sala, a pessoa me matou na, no sangue frio, mano. Tá faltando o Lucão e o Costa aqui na, na partida pra gente pular. hoje Jalé, pode abrir ai, a live. Pode abrir a live pra ver o chat cara, agora? For... Não, não pode não, pode é não. É já vou, vergonha já vergonha. vou iniciar a próxima. Ó, já vamos clicar. Oi, o que, que foi, Lucão? Os caras sem vergonha me levaram em primeiro na nave. Ser vergonho, mano. Ah, você tá é louco. Tava ah, Olha só, tava vocês só. acham que tá muita task, gente? Ou tá de boa? Tá suave, mano, acho. Tá bom, tá bom. Eu acho que tá de boa. Tá, beleza. Tá boa, Ó, lembrando, gente, quando morrer, um não abandona o PC, tá? Quando morrer, não abandona o PC porque tem que fazer task, porque senão já era, tá ligado? Então, uhum. é isso é aí. Isso. Uhum. Marcha no progresso. Bora, a uh, próxima? Sim, Dália, de primeiro assim, é bom, ruim, mano. Mano, deve ser muito ruim ser de impostor de primeiro, na moral. Tudo que eu queria. Tudo que eu Não, eu não quero não, mano. Eu quero ser impostor lá, mas Eu quero 8... ser impostor. 10 da noite. É. Vamos, vamos mutar aqui e vamos pra próxima, então, rapaziada. É isso. Dessa vez eu não vou falar desmutar Tá começando, tá começando, tá começando. Somos tripulantes ainda. Há dois impostores entre nós, agora eu vou prestar atenção. Agora eu vou jogar, joga e joga, mano. Quando eu for impostor, vocês vão ver o melhor impostor em ação. Joguei as folhinhas fora. As folhinhas ali na direita. Fiz o A2, no caso, né? Agora eu vou fazer os escudos. Fiz os escudos. O botão vai me matar? Não. Agora eu vou no, no depósito. Vou fazer aqui as folhinhas de novo. Depósito. Faz as folhinhas. Eu tenho que ficar falando. Ai, manteiga não. Não manteiga, não manteiga, não manteiga Perfeito, cartãozinho Oh, droga Uou! Foi, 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 rapaziada uhum. Nossa, mano, apagar Ai, No apagar das luzes Eu faço download No apagar das luzes eu faço download Eu vou levando a cantina pro meu tablet Ih, já? A manteiga matou na minha frente, mano. Jorge, na moral, ó, é na isso, manteiga, mano. parou. Segunda oh. vez, mano. Não é possível. Jorge matou na <laughs> minha frente, galera. Manteiga, aí ele manteiga. matou no escuro. Ah, mano, a é manteiga, manteiga matou hoje. o Dila na minha frente, mano, ainda reportou, velho. Cara, que boite mentiroso. Não, eu vou no galera, Jorge, mano. Eu nunca é Jorge, mais farei isso ficar eu com a manteiga. Eu Obrigada, nunca... até que enfim. <laughs> eu nunca ah, mais, eu mais farei isso com a manteiga. Ah, mano, vai ficar com dó. Não, me mataram da última vez, pô. Como não, que ela mãe, te é, mostrou? É, ela não era hipotona, eu, eu tenho uma pergunta, eu, eu tenho tá uma vendo? pergunta Calma, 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 a gente não tem muita informação. Onde é que tava o corpo? Naquela parte do canto do mapa, não sei o nome do canto não. Abre o, o mapa aí. É... Inferior. Motor Aqui, inferior? É, se fosse... Inferior? Eu não sei o nome, canto direito na... inferior. Não, daqueles shields ali, tá em inglês, meu... Ah, Mago escudos, escudos, beleza. Ah, pera... Ai, o Jojo falou errado, é? É, tava no shield. Manteiga, quantas vezes você já jogou esse jogo? Mano, não sei. E... Algumas vezes então só Então foi muito sim. Então e ela você, consegue Jorge? matar aí e reportar rápido, hein Sei lá, mano Mano, olha isso, velho Na moral, velho Ó, eu tô falando Foi hoje, hoje, galera Não é possível, manteiga Tu é muito cara de pau, velho Eu vou votar em você não. não é isso pra mim Mano, ah, o negócio e... é que assim. De onde você veio, João Cara, não tá sem tá manteiga. Tá cedo. Eu vou ficar com muita ah, dó eu dela aqui. Eu não sei, eu não sei que dizer que tomar quem tomar foi, cara. Mano, eu não sei é uma... Gente, pessoa, né? cada partida é uma partida, tá? Eu passei eu pela tentando ali. ser Eu tô tentando não levar em consideração que a gente eliminou a manteiga injustamente na última pra tomar outra. essa decisão, mas é muito difícil. Pera. Eu vou esquipar. Pera, só um segundo. Ô, ô Mateiga, você veio de, veio de onde? Eu vou esquipar. Vocês estavam no shield, certo? Isso, aham. Você veio de onde? Eu vim da elétrica. Você oh, veio da elétrica? Eu tava na, na elétrica, aí depois eu fui pra admin e lá eu tava tentando fazer aquela, aquele cartão. Eu tava junto com acho que mais duas pessoas que me viram lá. Aí ah, não, quando cara, acabou, caiu a energia, mais, eu desci mas... e foi pro shield. Tá, tá, foi aí, pe... Quando chega, você foi pelo, estou... pelo storage, você foi por cima ou por baixo? No storage? É. por baixo. Passei pela comunicação ali, ali naquele cantinho. Mas eu tava aí, lá aí. e não te vi passando. Passar por, tu não passei, Cadu, no, no bagulho. Eu passei ali pelo storage. É, pelo, a, tá falando aquele aqui embaixo ali, né? Aquele negocinho é. branco ali, ó. Passei por ali. Eu, eu, então fiz, não eu, vi, vi. eu fiz gasolina ali naquele negocinho vermelho e passei pelo eu Cadu que lá. As folhas. Depois, aí eu caí eu, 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 eu vi o Jorge passando pelo armazém ali, ó. Eu tava tirando Também. as folhas. Meu irmão, defende sempre, né, mano? É, tá, mas... inclusive a é real. A visual, a visual é qualquer tá é um de vocês aqui, porque vocês são minha tripulação, cara. O que que foi hoje? É... O que que foi Cadu? a A visotécnica tá ativada? Que que, que é isso? Não, é um não, não, negócio... tá, não, não tá, não, não tá. tá. Eu não sei. Ô, que, que, é né que, é que tu é, tava. Testes visuais é quando você pode ver até assim. Eu tava no armazém, tava tirando as folhas ali. Tá boa, deixando a nave limpinha pra gente. Com <laughs> Olhe, você viu que... a manteiga passando? Você viu alguém passando? Não, eu vi o Jorge passando no armazém subindo pro refeitório ali naquele corredor. Olhe, tu suspeita do Jorge, cara? Eu acredito muito em ti porque eu acho que tu é um cara muito gente boa. tua palavra vai influenciar meu voto, sabe? O que, que tu Ixi. acha? que foi? E aí, Oli? cara? Eu conheço o Jorge mentindo. Eu acho que não é ele, não. Nossa, ah, isso é muito então forte. Eu... Isso, isso é muito forte, mano. Não, peraí. Eu sei que o Oli também seja, hein? Mas o Oli já usou essa cartada no último também, né? Não, não é. Eu sei quando o Ligos tá mentindo. Quando o Ligos começa a mentir, é quando ele fala que não sei o que não sei que lá. E eu tava certo, né? Tava. Tava, mano. Botei na banqueca. Acabou contigo. Oh, um negócio que eu percebi, na hora que começou a discussão, a primeira pessoa a gritar foi a Manteiga. Ela foi se defender. Foi de eu falar que, falei que primeiro. Não, não. Tipo assim, ela começou gritando, entendeu? Ah, tá. Entendi. Mas é verdade, Volta, aí, Ligos. Salto, né, mano? Vai ah, Ligos. obrigado, Ligos, Pela informação. Oi, Ligos. Aí cadu você tá poucas ideias é. hoje, hein? Eu Ui. sou assim, mano. Eu sou assim. Ai, caramba. É, aquela... Não foi ninguém, mano. Foi isso continuar o game então. Ainda bem, porque senão eu teria morrido. Tá, ah, vamos ver que eu vou matar agora. Se eu aparecer morto, é a manteiga. Papo reto. Impostor é chato. <laughs> Deixa eu fazer o um upload aqui, o um download, que eu não terminei, né? Porque me interromperam. Interromperam meu download. Bando de miséria. Né? Ai, de novo, os caras vêm estragar meu reator, mano. Vamos lá fazer o O2 aqui no admin. Esse aqui é o O2? Esse aqui é o O2, ó. Mais o O2 aqui, é 04943 Limpei aqui. Não me mato ali, por favor. Obrigado, Deus abençoe você. Agora, a gente tem que dar uma prestar atenção aqui no mapa todo, todos os detalhes. Será que se eu ficar mais quieto eu consigo jogar melhor? Salve Caio, salve Kawan. Tenho um salve aí. Peguei, peguei solto aí no chat, mano. Não é todo mundo que eu vou conseguir estar tá lendo. Depois eu tiro um tempinho pra responder as mensagens do chat. Mas é que agora tá frenético, mano. A gente tem que prestar atenção em tudo que tá acontecendo aqui. Ó, esse negócio aqui é um negócio que. Ai. Vocês viram, gente? Que meu bonequinho tá usando ali o. o... Como é que fala aquele ali? É. O Apple Vision Pro? O Cleans da Apple lá? O local já testou uma? oh o negócio é doido. O negócio é doido demais, mano. Ai, Hurt. Ai, ai. Ai, achei que o Hurt ia me matar, mano. Ai, meu coração foi pela boca agora. Meu coração foi partido ao meio. Mas voltou. Meu, meu coração foi partido e colou de novo. Tem mais duas na, tare... na, na, na na elétrica. A rapaziada, opa. A rapaziada, não tá fazendo task, mano. Opa, opa, opa. corpinho. El cuerpo del caducin. Estava muito na MED. Foi o que reportei, rapaziada. Vai parecer é. muito suspeito, né? Já eu que foi imagine. o reportei, mas ele tava lá na MED. De onde você veio, Jorge? Ele tava na porta da MED, tava passando reto e eu passei ah. reto. Daí eu vi ele, voltei e reportei. Só isso? Beleza. Ó, uhum. oh, geleia comigo, né? e ligons estavam comigo na elétrica lá, a gente fazendo o uhum. teste. Então, impossível inclusive, olhe. Se... Oi? Você chegou a ouvir se, se a tubulação lá fez barulho ou não? Porque você tava em cima não, dela. Não ouvi, cara. Não? Não ouvi. Manteiga, pensou... você tava nas câmeras, você viu alguma coisa? Não, eu saí das câmeras e fui pra aquela do lado esquerdo, até o Lucão me viu lá. Tá. Cara, é. não pera mas aí. Mas é que não na... me viu, né? Ah, não, calma eu te vi nas lá, câmeras. Pera aí. Pera aí. Olha uhum. só, na sala da enfermaria tem algum duto? Alguém tem, lembra? tem. Tem, tem um duto que vai sai no reator, sai no elétrica. Não, não, ele sai na, ele sai na elétrica e no, nas câmeras. Nas câmeras. Cara, sai na segurança ali? Não. É na, nas câmeras, onde você vê as câmeras, sabe? Tá, segurança ali, tá? Isso, Porque que é do lado do reator, ó, é do que lado. Eu acho. Se a manteiga for ocupada. O que, que aconteceu? Eu tava, eu, tava, eu saí do motor inferior, fui para o reator. Daí né? a uhum. manteiga estava no reator. Eu subi para o motor superior. Quando eu subi para o motor é, superior, eu dei de cara com o Jojo e já deu ali. Ele já acionou a emergência. O que, que pode ter acontecido? Ela pode ter matado o nosso amigo Ligons, Foi para enfermaria, entrou no duto, Não, saiu da segurança. O caduchim? É, é isso, que o caduchinho. Que morreu. Tá. Matou o Kadushin, foi pra enfermaria, entrou no duto, saiu na segurança e foi bem rapidinho ali pro reator, safe, porque ela tava ali parada. Tipo assim, Nossa, ah, meu não fiz nada, não fiz nada. Caraca, tempo, fiz nada. Caraca se não ele fizer isso, ele se metamorfou, tá hein. Ó, ó, A galera me, que me viu eu que eu, eu, eu tava vindo lá pela storage ali no, no meio, não sei nem como que fala isso, e aí tinha mais três pessoas, todo mundo viu eu subindo por ali. Você lembra de que, quem eram essas três pessoas? Mano, eu acho que era algum... Não sei. Era três pessoas. É, é tinha uma skin branca... Alguma das três pessoas aí? Hum, não. Mano, eu não via mais. Ele tava em quatro contando <laughs> comigo a gente tava eu subindo tava no ali. Depósito, não vi ninguém. Cara, eu tava lá na elétrica. É, tava eu, eu olhei. Então, cara, se tu assim, tá é, Horting, ou, ou, tava se tu tava no depósito, ou. ela pode estar tá falando de você, porque ela Pessoal, tá falando que tava no depósito. Ah, tá não não são muitas suspeitas, cara. O Jorge e a Manteiga, porque o Jorge, do nada, do neida, ele aparece e Mano, dá, né? e reporta o corpo. E Ó, a Manteiga geral, do, é gatinho, do nada ela quer provar que ela é inocente, falando que eu tava lá, que vi, Eu me encontrei geral passando por mim lá no shields. Geral passou por mim, todo mundo na carretilha junta. Aí eu subi, fiz navegação ali, subi pelo O2, não fiz, porque não tinha, não tinha arma também. Passei direto pela cafeteria. Tava passando na frente da Medpay, quando eu vi, voltei e reportei. Foi isso que aconteceu. Foi exatamente o que eu fiz no jogo inteiro, mano. Eu só subi essa linha aqui toda fazendo os bagulho que eu tinha pra fazer. Cara, é pior que eu te vi é. no Shields mesmo, cara, mas. Eu não sei, mano. Ele falou muitos nomes de locais, né? Esse é, é fã. É, é, Esse é... Assim, que na última eu já tinha falado que eu vi o, o Jorginho matar. Andei... Você, eu também vi você matar. Inteira. É a mesma coisa. Literalmente, eu vi você matar o bagulho. Nossa, esse ponto foi Até ar, Antes de você tava... passar ali, você tava onde? Eu... Tá muito suspeito. Ó, eu vim lá do Storage, daí passei pela elétrica e subi até o. Re... Fui pra área de segurança, nas câmeras, e depois fui pro reator. Pode crer. É, tá complexo, galera. É, eu não. Nossa. É que assim, ó. Vamos lá. Cara, esse Pelo... argumento do. Eu vi. Eu tava com três pessoas, mas as três pessoas não se pronunciarem. Complicou muito a manteiga, uhum. velho. É. Eu vou aqui nela porque eu vi ela matar o cara na outra vez, então, tipo. Infelizmente, eu vou ter que ir. <laughs> adorei o argumento. É, pô, vi ela matando, tá ligado? Eu sei que é. É, eu também, Como é que né? é a parada aqui? Se a gente não expulsar. Como é que aí, é? Ninguém Tem que fazer aí ninguém vai. Vai morrer, irmão. Né? É, é, vai, vai morrendo. morrendo. Mas vai fazer as testes. vai fazendo as testes? Eu, eu... eu vou esquipar. Eu nada, tô, tô em cima nada. do mão. Não, não, pelo amor eu de Deus. Geleia, você não lembra o nome de ninguém de três. dos três? É. Manteiga? Manteiga já matou. Você não lembra o nome dos três? De ninguém? <laughs> Mano, não, eu só tava falando, eu tava narrando pro vídeo, eu não, não lembro, eu juro. Putz. É. Hum. Geleia, tu viu alguma coisa, cara? Se Queria o teu ponto, porque. Eu tava narrando não, pro vídeo. Não falou muita coisa, cara. Você só, só narra pro vídeo quando tu é expostor Porque depois você fala assim, ah, eu tô <laughs> aqui fazendo essa teste, eu tô aqui fazendo eu tô essa <laughs> <adjustments> é <laughs> outra. É, tipo assim, mas... <laughs> é que eu estou <laughs> comparando, estou comparando com a minha última gameplay que eu percebi, nossa, eu acho que eu tenho que falar, né? Eu volto, velho. Não, Não né? olha só. <laughs> o... Alguém perguntou aí o <laughs> que, que eu fiz. Eu nasci e vai dar, vai dar um negócio ali. Eu nasci, fiz o motor superior, desci, fui pro motor inferior, fui pra elétrica, encontrei, acho oh, que o oh, Ligonzinho oh, ali. Oh, Ixi, Ih, rapaz. Ih, rapaz, Ih, rapaz. Oh, oh, ó, eu pulei. O o negócio negócio parte, eu não faço parte, não faço parte disso. Nossa, finalmente, tava com esse negócio no meu coração, mano. <laughs> Será que era, mano? Pô, meu, de verdade, né? Se ela era, a gente acabou de estragar o vídeo, né, meu? Tipo... O vídeo que inclusive é meu, né? Todo mundo tá gravando a tela aí pra fazer um vídeo meu depois. Que eu, inclusive quero que vocês assistam quando eu sair, né? Porém, estragamos mais a visão de um impostor aí, né, meu? Ah! Trancaram tudo! Estou trancado! Eu vou morrer! Eu vou morrer! Fecharam a porta aqui! Eu não sei como que. Faz pra abrir o olho. Passou por aqui. olhe, vai me. esfaquear. Tô vivo. Tô vivo. Tô vivo. Vamos, gurizada. Olha, o gamer costa. Ele tá quietinho. Todo mundo gosta. Esse menininho. O corpo foi encontrado. O corpo do Lucão. Alô. Quem foi? Ixi, Lucão foi de base. Hein? Rapaziada. Quem foi? A mesma coisa. Já, Leão. Fala, meu querido! Você veio da onde, velho? Eu vim da elétrica. Isso. Vim da elétrica, fui pro. Como é que fala? Depósito, subi pra cantina. Na direita ali em cima. Você não viu ninguém, não? Eu, eu vi o Geleia passando, eu passei por ele no armazém ali que ele tava sendo elétrica. Isso. E subi pro motor inferior e tava indo ali. Quem foi que eu vi Onde tava tá o corpo? Onde tava tá o corpo? É, é, onde é que tava Na o corpo? Mais ali pra cima, perto de, de Weapons ali. Nossa, tava muito aproximado. Ah, cima, tá, então... eu não passei, eu fui direto pro lado esquerdo para enfermaria quando fui eu... direto pro lado esquerdo. Quem Isso. era que você me foi... gosta, meu eu mano? De... Onde é que você tava? Eu tava, eu tava, eu passei pela segurança, depois eu subi pelo motor é, superior passei pela cafeteira, encontrei o Geleia e vi o corpo. Ah, foi você que reportou o corpo, né? Sim, sim. hoje, tu tava é, hoje, Ele mano? tava comigo na Eu segurança. encontrei, quem é que tá ali no stories de agora? Sou eu, eu. tava lá limpando Acabei a folha e ver. aí uhum. encontrou. Hum. É, então aí o Ligos estava junto nessa hora. É, de você que eu tava certo. pensando, porque não tem ó, como você ir lá. Eu acho que, que cima, não tem como ser o Oli porque eu vi ele passando, vindo, acho que da cantina, do cafeteria, descendo, indo pra esquerda, e o corpo tava lá na direita. Ó, oh, convenientemente o Costa aí, tava meio sozinho lá, né? É, eu tinha acabado de ir pra lá. Tinha alguém na direita? Não, eu não fui pra direita nessa Tá. Você não de foi hoje? em nenhum momento pra direita? Se, se situa aí, se situa aí terminei de falar, eu tava ali na, oh, no perdão. storage, eu vim da elétrica ali de baixo, daquele lado de lá, daí eu vim pra cá, reto, parei no negócio de limpar a folha ali no storage, e aí eu encontrei o Ligons, e aí tá, foi, para tá, tá, tá. o corpo. Ó, oh, calma aí, só um, um, um ponto importante, tipo assim, o Oli, ele fez duas tasks que são muito específicas, tipo, ele fez um download e o um upload, e eu também fiz, tá ligado, então, tipo, <laughs> só é um álibi pro, pro Oli, assim, sabendo que não é ele. É a única pessoa que eu tenho certeza que não é o Oli, tá ligado? Porque eu contei que os segundos... Né? É, é. Não, tipo... Ele é nível 7, mano. Pô, mas <laughs> ele sabe, é o segundo, <laughs> <laughs> Oli, <laughs> Oli! Se você souber os segundos, mano, nossa! Galera, tô de boa. Ó, oh, o Geleia não é. O Ligos eu vi ele fazendo exatamente essas testes comigo. O Hurg passou por mim, descendo, ele poderia ter me matado <laughs> ali e não me matou. <laughs> Quem tá aí na minha mira aí, ou é o Gamer Costa, ou é o Jojo, que eu ainda não trombei o Jojo. É, pra mas mim também tá nessa... Eu acabei de trombar o Ligons ali no final, mano. Não ah, tem ah falando, é verdade, não, verdade. me verdade. trombar, me trombar. Aí ah, eu não tenho certeza. É, eu também mas... não vi você, então você também é suspeito pra mim, viado. Hum... <laughs> Cara, eu não vi ninguém, então eu ah. vou votar em todo o mundo Huffing aqui. Não, O Gamer o Costa são os únicos que eu não vejo no game, mas... O Costa é. tava ali na segurança. Ele tava na câmeras agora com... É. com o Hustle, mano. Aí depois ele saiu. Ah, tá. Aí eu não vi mais. Os dois estão se defendendo, então. Alguns segundos depois ele reportou, tá ligado? Tá, o rei Eu ainda tava na segurança. Eu tava indo Costa ele. tava na segurança. Você não viu nada na câmera? Não, não vi. Eu tinha acabado de sair. Ele saiu, aí fiquei só um segundinho, aí depois saí de novo. Cara... Esse... Putz... É, essa foi a é que tipo assim... Sabe o que é complicado? Todo mundo tá meio que do meio pra esquerda. E o corpo tava lá na direita, tá do ligado? Direita. O cara matou ontem e deixou o corpo lá, tá ligado? Esse bagulho é, foi bom, o bagulho... O, tá, o, o problema, problema pro... é que a partida Pô, não deve tá fedendo de já ganhar, o bagulho. É, Galera, nós tem temos que ter um direcionamento ideia, aí. Pois dá pra é. aventar, tipo, várias vezes? O quê? Dá pra aventar várias vezes? Dá. dá. infinito. Tá. O cara tem só que, que ir não... muito rápido, pô. Só que não é pelo mapa todo. Tipo, tem. É... Um... É. um avente e não dá, tipo, no outro é. um lado, tá ligado? Então não tem como eu hum... só ter direto. É... Tá. Cara, eu. Meu... Meu... meu coração. Meu coração, desculpa, Gamer Costa, mas meu coração diz que é você. Poxa, mas só... <laughs> o é porque, que mano não Meu coração é Todo mundo tava da, do meio pra esquerda E o corpo tava lá na direita, tá ligado? Ah, e só, ele tava lá, lá na na De onde você veio mesmo? Porque você tava na cafeteria junto comigo Onde o corpo tava Então, Com já mesmo. falei, eu vim da elétrica uhum. Saí da elétrica, eu tinha feito a tesquizinha dos fiozinhos Subi, hum. fui no depósito Passei pela cantina e fui pra enfermaria Tu encontrou quem? Na você cantina se você eu, não fez nada eu lá? Não, não fiz nada. Eu encontrei encontrou o Oli o isso, no é? depósito. Você passou mais perto da, da parede da esquerda ou você passou pelo meio? Passei pela esquerda e fui para a enfermaria. Será? O... Eu encontrei o Oli. Ele pode confirmar que eu encontrei ele ali no é, depósito. É onde você passou, encontrou ele, ali Oli. No... Eu passei pelo armazém, ele tava saindo da eletricidade ali. Eu trombei ele. Ele realmente tava tá indo pro, pro motor inferior. Depois você foi pra onde? Eu fui pro motor inferior. Tá, então. Tá vendo pro motor inferior? Pra onde... Olha aí, olha aí. Tá meio. Tá. tá. Nossa, tá, essa tá muito difícil, mano. mano é então, verdade, não sei, velho. Eu, eu, tô... eu não vi nada, eu pulei, mano, de verdade. Eu senti um tonzinho Pô, gente, de... Acu... Eu senti um tonzinho de acusaçãozinha desnecessária aí, tipo... Ah, eu já tinha dito onde eu tava, o li tinha dito, eu acho que é o Costa, mano. Porque, poxa, tá ligado? A gente já tinha dito o bagulho. Mesmo assim, velho. Ah, né? tá, tá Ninguém foi eliminado, agora ferrou, agora ferrou. Eu já tinha dito, o Oli já tinha dito. Aí ele veio perguntar de novo, querendo impor. Ah, onde é que você tava, Geleia? Onde é que você tava, Costa? Ah. Vai achando que é bonito ser é feio. Ah. Agora, Costa. Agora vamos ver, vamos ver pra onde a galera vai. Costa desceu com o com Mais alguém que eu não consigo identificar. Costa desceu com o O Jorge tá na câmera. Terminei minhas tasks. Ai, ai, foi, foi. Uhum. Costa vai me matar. Ai, ah, o Ligons caiu, mano. Tadinho, ferrou agora. Se tiver dois impostor, já era. O Liguel já tava morto. Putz. Opa! Ganhamos! Ui! Foi fácil, foi fácil. Ô, oh, rapaziada, moleque? mas... É, eu caí, mano. Foi por mano, causa foi do Ligo, Foi o o Gamer Costa, mano. Cara, eu falei que era o Costa, mano. Ele tava muito acusante, hum, velho. Meu, que vocês me odeiam. Era, não é possível, galera. Quem, quem que, que isso, mano? Amor, Manteiga. Desculpa, Manteiga. Mano, vocês me odeiam. Que isso, cara. <laughs> Coitada da Manteiga, eu perdi. Ah, você mano. não conhece seu irmão. Não, é, eu falei mano, só é na essa. primeira... Eu falei só na primeira rodada. Depois eu falei, ou é o Gamer Costa ou é o Jorge. E eram os dois. Eu devia ter te eliminado ali, Geléia. Você tava exatamente na cafeteria, velho. Não, mano, mas eu fiquei muito bravo, porque, tipo assim, você começou a acusar eu e o Oli de novo. Eu falei, galera, ele tá acusando nós, que já se explicamos. E aí. Uh... <laughs> Aí, chat, deixa a ah, manteiga mas foi aí. Foi quase, pô. Foi quase. Ah, foi por causa do vídeo. Rapaziada, é F pra manteiga no chat <laughs> aí. Não, não. Eu não votei nela, então você. Eu não voto mais na manteiga, <laughs> mano, de eu, eu também, velho. Eu também, mano. É isso, mano eu a primeira passe. vez, eu, falo, que eu fundo que dos arrumados. Agora ela vai ser impostora e ninguém vai votar nela, é. Ela vai ganhar. É, é eu não vou votar. Não, nunca mais eu voto. Ô, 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 eu preciso do, do código da sala aí. Não falem. Eu preciso do é Mande de novo. Tá ali no chat já. Deixa eu Eu coloquei, mas tá falando que precisa. Norte América aceitou. Ah. Obrigado. Boa. Vamos, rapaziada. Vamos, vamos pra próxima aí que. Ah, e se eu não tivesse caído, Pô, tá a gente ia Ó, oh, tá coisa linda, mas eu quero falar pra vocês, hein? Vamos ser mais agressivo, tá ligado? Porque tá muito calmo. A Mongas é pra tretar, é tipo uno, tá ligado? Tem... Que, que, que isso? A manteiga tá, tá quase. O cabelo da cor vermelha já. não, tá posso esse como... de novo comigo, velho. Na moral. Tá <laughs> mantendo de é, rola no mais... próximo. Regit, <laughs> mano. Eu queria deixar bem claro que só tava pacífico porque eu morri primeiro, tá? Que senão eu tava gritando aqui. O Jojo tá um safado! Matei, eu matei o Caduchinho agora. Olha isso, mano. É muito ruim, na hora, morrer, mano. Véio. Eu já repor. Mano, mas ó, detalhe: os impostores só ganharam porque o Ligo Liguns caiu. Senão... Não, era só cada um matar um. Pô. Tinha dois ali, tava eu e mais um e o hum, Jojo e mais mas um. Mas eu ia achar é, um, um ia corpinho ali, ia acabar. Eu ia achar um corpinho. e ia acabar, já Ó, vamos mutar aqui. E vamos vai, pra, pra próximo. Pera, pera. já vai começar outra galera. Outra. Já começou direto. É o quê? Tu não tá na partida? Não, mano. Tô Ué, mas tem tá 10, não, então. Comei, tem ah, 10, muta! Ah, não, tô... calma. Ah... Pô, mano. Cadu vai ficar de fora. Nossa, mano. Tadinho do Cadu, velho. Quem é o anônimo, gente? Eu amei. <laughs> Calma, vamos conversar. Oxi, como é, amigo? O que, o que E aí, é galera? Entrou é um cara anônimo no bem? lugar do Cadu, mano. E que isso, ah, anônimo. Ah, ah. Ninguém Já deu, deu falta na de na mim, cara. né? Ninguém sentiu <laughs> minha falta. Oh, oh, Já vamos muito assim, uma amiga, mano, é Clique em sair da partida, não? <laughs> não, quita ele, mano. Mas não é dá. que o Cadu tá fora. Então, então. Vamos sair. Sai da partida. Tá bom. Pronto. Peço Essa aí, eu vou criar outro Discord. Tudo, tudo por conta, conta do caduxinho hein, Caduchinho. Caduchin. Fala em voz alta aí, mano, por favor. Cara, eu da adorei é. o personagem. Oh, Anônimous, anônimo, anônimo, <laughs> do nada. Não, muito anônimo. tios, Mandei mano. ali o código de novo. Caraca, bateu o Anônimo no. Pô, na hora que anônimo eu era o impostor... Não, eu e o Dino já você tava. Você hein, Ó, manteiga, você tá. Agora você já ficou na mira de novo, tá vendo? Você já falou foi. Por que você falou que era impostor na outra vez aí, ó? Ixi. Ixi. Tá zoando, ah, tá eu tô zoando <risos> <risos> é, eu não entendi, não. <laughs> A montanha de choque já Por quê, uhum. Ó, só. eu vou fazer um negócio aqui Eu digo cinco, eu digo quatro Vamos quatro. E, Quer é? dizer, três, três, eu digo dois, dois Eu digo um, mutou Postor, cai de postor cai de postor Tripulante, tripulante Ai, ai, ai Tô só esperando a minha vez de ser impostor. Pra brincar com a rapaziada aí. Limpando as folhas da nave pra deixar bonitinho. Não sei o que, não sei o que lá. Vem aqui, limpa mais umas folhas aqui. Imagina que as mesmas pessoas. É, né? Fui de ralo de começo aqui. Torcer pra eu ser impostor na próxima, né? Porque o Olim me, me tor tor torceu o pescoço ali do Geleão. Esmagou a mulherinha do Geleia já foi de. Acabou, né? Acabou. ainda não, não teve nem tempo de botar um pensamento na mulher, já tava morto. Eita, lasqueira, mataram o streamer. Ué, não, que, que é isso? Já? Aí o cara acabou o conteúdo. Caraca. Inimigo do Nossa, entretenimento. É inimigo hein? do entretenimento. Inimigo do, inimigo, tá, do inimigo do conteúdo. Tá mais que certo. <laughs> quem que denunciou? Quem, quem denunciou disso? aí, fala, mano. Jorge. Ó, oh, foi eu que denunciei, cara. Tava eu e o Lucão. O Lucão tava me seguindo, não sei porquê. Tava fazendo as tarefas. <laughs> aí na hora que eu dei o passo pro lado, tava lá o Geleia, deixa eu ver o nome do local. É, no O2. Então você pode falar que é o Lucão? Não, <laughs> ele tava de boa, ele tava comigo, normal. <laughs> tá. É, eu vi os dois juntos. Isso é verdade. Espirrei. Ah, Espirrei. sim, Espirrei. Não, Perdão, eu eu perdão no, rapaziada. Eu tava no. Rapaziada. Esqueci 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 de de depósito, não foi? Vocês correndo ali o -Ju -Ju -Ju. Eu vou ler o chat enquanto eles. Aí depois disso eu não sei Não, qual. mentira, eu vou deixar o Onde que o Coco foi encontrado? No A2. no O2. Tá. Tava jogado lá amarelinho, mó triste, mano. Você tava no admin, Huttig? Tava. Como é que você chegou rápido? Salve Letícia, salve Murilo, salve André, salve. Ele é rapidinho. <laughs> ele é rapidinho. É o é é é cara tá andando de não, não foi muito boa, não, é. viu, velho? Não não, tava... não, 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 calma aí. Ah, ah, vocês voltarem, de... eu vou ficar muito bravo. Eu vou ficar muito, bravo. <laughs> dele, eu vou ficar muito bravo. bravo. Eu tava tentando passar o cartãozinho, mano. Aquele negócio é um saco. Onde você tava tá passando? Ah, na a na a esquerda? Na placa no gelé, é, né, mano? É na esquerda? Na esquerda? mim, vir, de mim. Então, na eu esquerda costa. da mesa? Eu tenho o da esquerda direita. Não, eu mas costa. você tá passando o cartão na esquerda da mesa? Que, que papo de não, doido é de cara, esse, mano? é que esquerda tá da dá pra ver o pessoal, né? O cartão, Galera, vai, eu acho tira. melhor a gente seguir, porque tá a tela lá parada sem acontecer nada, ah. ninguém sabe quem é ninguém aí. Ah. Não, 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 eu tenho duas ah. coisas a falar. Cadu. A primeira é, o Hurt nunca ficou tão nervoso assim. Tá muito nervoso, mano. E o segundo é, eu tava fazendo o meteoro... O Oli foi lá, uhum. fingiu que tava fazendo meteoro por três segundinhos e ralou, filho. É <laughs> porque eu não, não tinha meteoro. Eu tava vendo se você ia ficar o tempo necessário também, parceiro. Você acha que eu não tava te avaliando? É <laughs> <E risos> o cara mais calçando. Me defendo. Não pula. De vai, abaixa! Caraca, eu acho que é o GV, mano. Mas o em você, Lucão, vou votar em você. Bertão, eu Pode tentar convencer todo mundo também. Pode voltar tudo. <laughs> então, tá volta logo. Caraca, eu ah, fico com o medo agora. O cara impôs. Ele impôs. Então. Eu gosto, vamos querer voltar aí? Opa, tá podendo? <laughs> ah, nem ele votou, rapaziada. Não, Esse moleque é muito, bom. muito fraco, mano. Agora eu vou ficar aqui interagindo com o chat enquanto a galera joga aí, né? Porque não tem, não tem o que eu ficar fazendo. Vamos esperar a próxima partida. O quê? Tudo isso de teste pra eu fazer. Ah, tá, eu morri de começo, né? Viajei, viajei. Mano, mandem perguntas aí no chat, gente. Pra não. Né? O salve. O salve é legal, mas tipo assim. Perguntas para entretenimento. Pra gerar o conteúdo aqui, né? Joga os conteúdos no peito do pai, mano. Manda perguntas interessantes, tá ligado? Tipo, algo elaborado. E não, tipo assim. Hum, cadê Critical Squad? Porque daí quando você pergunta cadê Critical Squad, eu vou ter que dar aquela enrolada. Dizer que tá fazendo, que tá gravando. Mas que, tipo. É demorado, sabe como é, né? A galera não tá postando muito. Aí, como a galera não tá postando muito, não chega. O Geléon não fica muito animado pra gravar, porque ninguém tá gravando. Aí, como é que eu vou gravar com a galera que não tá gravando, tá ligado? Por que você não tem animal de estimação? Cara, acho que um dos maiores motivos é porque meus pais não, não são tão, tão chegados em animal de estimação, tá ligado? E aí. Acaba que eu não. Porque eu queria, eu tenho vontade. de então, um animalzinho, só que eu moro com meus pais, eu prefiro morar com os meus pais. É. O que você vai fazer quando ser é impostor? Ah, vou passar a peixeira na rapaziada, né? Ui, já foi mais alguém? É o Dila? Eita, poxa. Liga Gente. os medis. Aonde foi isso? Rapaziada, vamos lá. Dila, mandando onde onde pergunta aí, rapaziada. Cara, eu ia falar <laughs> não, mesmo. Calma calma, coisa. calma, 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 calma aí. Dila, de onde você veio? Eu tô. Eu, fui... eu tava na elétrica. E você não veio de onde? onde? Do não tava, não, superior. que eu tava na elétrica, rapaziada. Calma aí, calma aí, calma aí. Não. Eu passei refinório, motor superior, motor inferior e depois fui pro. No motor pro inferior ela. você viu alguém? Nem tem stand de motor, mano. Hum. Tem sim. No motor, <laughs> Ele não não vi viu alguém. Viu rápido, no duto é rápido mesmo, é um segundo. Tava com, tava com um duchinho, de... duchinho né? No motor, no motor inferior você viu alguém? Cara, eu vi alguém passando, mas eu não lembro quem foi. Não nem a cor. Assim. Não. O nervosismo de Cadu, tempo. Você, impulsor, você lembra né? tava, pega aí, espera Você lembra quem tava com a gente na elétrica Cadu? Oli. Isso, e ele foi Já pra Já respondo as perguntas, ali, mano, rapaziada fica aí. Mano, é, então. Ex exatamente, eu passei eu, por ali e Eu tava esperando essa dupla, não, essa falar, dupla não tá falar, né? conseguindo esconder. Dylan Place, Oli Nato Elmincores. É eu saí, eu saí da lança, fiz minhas tasks fui lá. Fui lá passei, Gamer Costa passou e eu vi o corpo junto com ele. Eu ia, eu ia notificar, mas ele notificou antes. Eu é. segui o Costinha a partida inteira, né? depois eu fui dar um rolezinho na câmera, daí quando eu dei o um rolezinho na câmera, eu só tava observando o Dailan ali. Ele numa movimentação do duto, o Olí paradinho <laughs> aí, lá embaixo, aí depois. -pum -pum. Paradinho uai, fazendo uai, a desk das uai. folhas, né? Eu vou falar minha visão pra vocês. Ligam foi assim. Jeff. Eu fui entrar na elétrica. Nisso que eu entrei na Elétrica, o Olí tava lá dentro. Aí eu me caguei inteiro. Eu aí eu beleza. Tava eu tava com medo dele, cara. O Costa chegou. Aí ficou o Oli, o Costa. Eu falei, vou sair, vou me ficar pergunta. na portinha. Me perguntaram, se você tivesse o poder de expulsar um dos tripulantes, quem seria? Quem me matou, né, mano? Eu eliminaria o Oli. Mas aí, tu é tu... <laughs> Terminei o meu relato aqui? Terminou já, ah, cadê o meu tá prova. Pena, Terminei já. Terminei prova, já. É, ali, só que o Oli foi pro lado que tava o corpo, só sei disso. Pode, porque, hein, porque. Se tu, tu sair tinha uma pessoa sozinha, por que eu não ia matar ele ia saber que tu ia estar esperando lá fora? O Cadu, ele foi pra esquerda? Ele foi pra esquerda. O corpo tava lá, velho. Que estranho. Olha, se fosse uma prova de matemática agora, em cima da hora, e o professor falasse assim, ó, prova surpresa, tu tiraria quanto nessa prova? Eu tiraria zero, né, mano? Você nunca tá esperando uns amigos ir contra não, você Olê, assim, do nada. Não, tu não tiraria Nossa. zero. Eu assisto os <laughs> teus vídeos e o plot twist é que tu tiraria 10. Nunca. E sim, sim. <laughs> Impostor. Impostor, votei. Não Eu ia, tirei, velho. Pode, rapaziada, convenceu. Me convenceu. Oli, você não tiraria nota zero, porque você tem plot, plot twists muito bons. E agora eu tô de olho no Eu votei no Jorge porque não abriu a boca até agora. Que isso? Que isso? <laughs> que isso? <laughs> é, o Jojo é o próximo ah, Ele me matou na <risos> última, <risos> eu Eu o do meu progresso, mano. mano. <laughs> eu te amo, Oli. Independente, irmão. Vamos fazer task aqui. Continuando respondendo as perguntas. Fizeram uma pergunta que eu não entendi muito bem, Geleia, por que você vai num jogo e aparece na TV? Eu não entendi essa pergunta, mas. Se quiser explicar melhor essa pergunta, eu posso responder, porque eu achei ela intrigante. É. Tava assistindo o jogo do Real Madrid, com certeza, mano. Só que daí eu tive que vir pra live aqui, tive que parar de assistir. Infelizmente, o primeiro tempo não foi muito animador, né? Eu. É, assisti só o primeiro tempo, depois veio a live e aí não aconteceu nada no primeiro tempo, mas o segundo tempo foi meio. meio, é, Pelo que eu vi. Teve um golzinho do Brian Dias, eu não sei se foi gol laço ou se foi um gol normal. Alguém que assistiu isso puder me dar um comentário? Uh, que time você torce, cara? Essa aí eu deixo em segredo, mano. Eu uso várias camisetas nos vídeos aqui. Ah. Uh... Mas eu não, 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 não vou. O, o time que eu torço. Também uso, às vezes. Então, tipo assim, é um dos das camisas que eu já usei aí nos vídeos, tá ligado? Usei poucas. Ah, o que você vai fazer quando chegar a 10 milhões de inscritos? Eu pretendo, eu pretendo, não quer dizer que vai ser garantido. Pretendo fazer uma live muito braba, muito insana, tipo essa aqui, pra chamar uma rapaziada pra gente bater 10 milhões juntos ao vivo. O problema é que a previsão é que eu chegue em 10 milhões. Lá pro final do mês. E no final do mês, eu vou viajar. Então, talvez eu tenha que fazer essa live dos Estados Unidos. Inclusive, eu quero que vocês me mandem, mano. Pode ser nos comentários do vídeo de hoje ou aqui no chat, mas no comentário da live, de alguma forma. Ideias de coisas, conteúdos que eu posso estar tá gravando nos Estados Unidos. Eu vou para Orlando e Miami. Se tiver alguma, algum comentário aí, né? Quiser fazer pergunta aí no chat sobre a, sobre a viagem também, pode mandar aí pra mim, né? Cadê o Felipe? Então, gente, Felipe e Problems estavam confirmados pra live, mas infelizmente tiveram imprevistos e não puderam comparecer. Fiquei bem chateado. Não com eles, mas queria muito que eles estivessem aqui, mas infelizmente não rolou. Mas tá tudo certo, né, mano? Tamo com uma cambada da hora aí. Uh, deixa eu ver aqui. O que você vai fazer nos Estados Unidos? Vou passear, mano. Passear com a minha família, meu pai, minha mãe, uns amigos. Tentamos tirar aí o visto da namorada para ela ir comigo. Não rolou. Não deram o visto pra namorada. Agora é o g vai ter que ir sem a namorada pros Estados Unidos, mano. Ele ficou bem triste, mas acontece. Ah, acontece, mas não queria que acontecesse. Ah, qual a sua idade? 20. Tenta achar o, o Messi lá então, mano. Eu vou tentar achar o Messi em, em Miami com certeza. Com certeza. Imagina, fi. Uma fotinha como essa, é? assim, ó. Cê é louco, parça. Uh. Ah, geleia. Ah, deixa eu ver as perguntas. Grava mais lives de Minecraft. Vocês gostariam de live de Minecraft, mano? Faz tempo que eu não faço, né? Geralmente eu uso a live para testar outros jogos e brincar aqui com vocês de outras coisas. Mas se vocês pedirem muito, eu posso trazer em algum momento uma livezinha de Minecraft. Você joga Blox Fruits? Joguei uma vez pra gravar um vídeo, mas eu quero assistir One Piece primeiro, mano, antes de jogar. Não quero, sei lá, não, não entendo que os tava... bagulho das frutas. É... É Oi, alguém quer falar? Eu que achei o corpo. Pode falar, irmão. Pode o... te falar, mano. Fala aí o bagulho. Rapaziada, aí é brincadeira, né? Tá, é... Ô, Jojo, onde você tava, mano? Eu te desci direto. Eu, você me encontrou ali naquele negócio de fazer Sim. tirinho. Aí ah. eu desci reto, passei pelos tios e fiz a volta pela cafeteria. E tava lá no, na parte de elétrica da cafeteria em Boa. cima. E, quant, e quantos casa. negocinho você quebrou ali? Que negocinho? Na task lá de cima. Mano, tu acha que eu contei, viado? Tem lá embaixo escrito, pô. Mano, quem é que vê isso? Eu só tiro nos bagulhinhos que tá voando, mano. Tá. Eu vejo. Tá bom. Cadu, onde você tava? Meu querido, eu estava no storage indo pro mim. Coisa linda, coisa linda. Quem mais tava ali pra esquerda? Ninguém tá Todo mundo Só não tinha ninguém. Eu passei pela esquerda e não vi ninguém. Eu vi tá, a amiga, cara. No mas ela eu tava vi. na cafeteria. Ela passou tá da na cafeteria. Pra... Ah, uh! Milton, Milton. Eu tinha um verde no, na, na câmera. Eu acho que era o Lucão na Lucão câmera. Lucão ficou a partida toda lá na câmera. O Lucão não é não. Tá Lucão? Observando. Acho que ele tá eficaz, pá. É o seguinte, cara. rapaziada, calma aí, calma aí, eu, eu quero realmente ver quem tava é ali impostor, na parte de cima, muito ali no, no Weapons, na cafeteria, junto com o Joji, hum. o Joji desceu, depois eu desci logo atrás e vi que o Dila tava no chão, não sei, pode ter sido o Joji. Ou eu pode né? ser reportou. eu desci, passei reto e você desceu e reportou o bagulho, né, mano, você matou e reportou. Pô. Pode ser também, pode ser também, aí mas você que... passou por onde? Eu passei. Eu terminei de falar. Tu quer que eu repita tudo de novo, mano? Fiz Opa, arma. Amor. Eu desci reto aqui pra navegação, passei no shield e fiz a volta do esporte. Caduchim, me ajuda, caixateria. cara. Eu não suspeito de ti, não, Caduchim, porque eu fiquei te observando a partida inteira na o cara. Pra... tu viu, né, mano? Que eu sou gente boa, né? <laughs> o eu acho então é um que tu acha? Que... O... E o Costa, ele falou rápido demais, mano. O Costa, mano, ele é inteligente pra caramba. Eu, velho. eu vou falar o que Você eu acho. me acha. assusta. Eu acho que o Costa. Eu... Todas as partidas que o Costa tava de boa. Ele, ele não era impostor. E agora ele tá... E aí, galera? Eu vou falar um assim, seguinte, né? Só é, que eu também tô com ódio tá no coração habitando. do Jorge. Ele tá falando muito, eu não sei não, hein? Cara, é, é, porque, é tá porque... Tá muito animado, aqui. velho. Tá fazendo conteúdozinho pro Geleia naquele pito. É se era o Costa, a gente não tem mais esses problemas, né? É. Vocês concordam é. comigo? Costa é. é. caiu é. da concordo, partida, concordo. mano. Tom. Ô, Manteiga, e você? Eu? Eu tava é. na Mad Bay. Eu tava junto com uma pessoa lá. Quem? Com que um quem? Eu acho que era o Branquinho, né? O Hurtin? É, acho... Era ele que tava comigo, não era? Uhum. E... Aí. E... É muito... Meu brabo! Vai ele vai lá, Ele foi. Tipo, o Maicel está seguindo Por que você bom. não fez a, a task? Tava parecendo um. Do... I don't press? Eu não sabia o que era aquilo. Eu tava tentando tá, clicar tá, em toda tá, forma tá, e não tava vendo. Tá, tá. Aí quando tá... aquele <laughs> aviso. Tá, justo. Isso realmente acontece. O, o, o Hunter é e o Manteigo andando muito tempo juntos. Mano, tá entre Costa e Jojo, mano. Essa é a realidade. Jojo, Jorge, Jorge, por que você já voltou? Porque ou foi eu fui, ou foi o Costa, tá entre nós dois. Ah, é, então eu voltei ele. você. Beleza, irmão, você é livre. Oxi. Tá, mas por que que tá entre tu e o Costa hoje, Porque Jorge? Ele, Só nós dois que estavam daquele lado, eu passei e depois ele passou e reportou o corpo. Ou eu matei e ele reportou, ou ele matou e reportou, irmão. Não tem outra. Mano. Eu vou Caraca, ter. mano, mas eu aí votei. tu solta uma dessa velho. Eu fiz um é. voto secreto. Meu Deus, <laughs> cara, como que tu. Cara, se oh, ele for o um impostor ele é O tava na câmera, vendo só o caduchim. O Hurt viu a manteiga, sobrou eu e o Costa, pô. Eu já tinha voto. O Hurt tava dele. fazendo o quê, Hurt? Eu tava ali na enfermaria fazendo a Vamos, rapaziada, vamos, rapaziada. Ela tava junto comigo lá, ela não tava fazendo nada na task Depois eu <laughs> cliquei lá, aí eu cliquei no bagulho errado, aí deu erro. Porque eu não tava entendendo que era fazer. Já votei também, vamos ver o que, que vai dar. Ué, eliminaram o Costa que já tinha sido eliminado? Oxi! Tá bom, vamos continuar respondendo as Caraca. perguntas aqui, porque não acabou o jogo. Perguntaram por que, que eu comecei a fazer vídeo, mano. Comecei a fazer vídeo em 2012, no Facebook, fazendo engenhocas de redstone na vida. real <laughs> Porque eu sou muito fã do canal Manual do Mundo, foi o primeiro canal que eu conheci no YouTube. Eita, velho, vocês viram o, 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 o carinha andando rapidão aqui, mano? E aí eu comecei a assistir ah, o canal do mundo 10, e, louco, e aprendi que isso? Mano, mas, tipo, alguém precisa ir de ralo. Ô, ah, Chim, que aí? que, que é clicou o botão? É isso? E aí? E Ué, mano, é nave, cara. Não, o negócio é. Ih, pode crer, que tinha uma menos, foi mal. <laughs> Eu tava fazendo um negócio. Oh, extinto, tá eu louco. enlouqueci, eu enlouqueci, rapaziada. Não, agora vai ter que tirar alguém, Cadu. Agora você escolhe alguém, pra tirar. <laughs> então vai ser tu mesmo. Tá não, você tá é, é ah, burro. É é eu chegar tô, tô gastando, eu tô e gastando, eu tô gastando, calma. Ah, não, mano, eu achei que tinha um menos, foi mal. Peço perdão. Ô, gente, mas tu falou que era tu ou Costa, cara? É verdade. Aparentemente, pode ser o Costa e tem outro cara aí, né, mano? Tá, vamos votar no é, skip, tu falou, que, tu falou que era tu ou ele, cara. Quem Agora tu tá falando que é outro. específico. Que existem eu dois vou... impostores, mano. What the fuck? Não faz sentido. Eu vou skip, galera, então. Eu vou em skip, porque. não Vamos saber quem foi. Bora, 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 bora. Votação inútil! Ai, cara, for de skip, hum. Eu não vou de skip, cara. Eu não vou em skip. Tá eu vou analisar mais. Eu vou analisar mais. Porque skip, cara. Quem, quem, quem solicita skip é impostor. Não é assim, skip. Ei, ninguém vai falar mais ah, nada. Era, não não agora, era pra eu essa reunião aqui. acontecer. Eu que fui, fui, emocionado. Não, não era para acontecer, mas aconteceu. As coisas, as, as melhores coisas da vida às vezes são assim. Eu só peço para Jeléia, Costa, Lívia Zoli e Dylan, se vocês que estão mortos, não, eu quero saber quem são do hoje, porque foi que era ele ou o Costa. Eu já te expliquei, Lucão. Existem dois impostores. Mesmo que o Costa fosse um impostor, ainda tem outro entre nós. Então é tu? Só tem você, você. Votar, gente. Por que, que eu votaria nele pra ir pra fora se eu fosse amigo dele, mano? Ué, estratégia. Estratégia pra vencer o jogo mano. e ninguém que pensar. Lá, isso tá é verdade. Muito inteligente, Jorge. Você recebeu um voto do Lucão. Obrigado. Você <laughs> é muito inteligente. <laughs> eu te acho inteligente. Bora. <laughs> Vai na casa de cabeça pra baixo nos Estados Unidos. Tem isso lá, mano? Ah, tem, né? Acho que o Felipe foi ano passado. Não, setembro de 2022. Bom, vamos ver aqui, mano. Eu tô, tô torcendo e rezando para a próxima impostor. Se eu for impostor, vai ser uma, uma bacanice máxima, mano. Vai ser uma bacanice máxima. Mas se eu não for também, tá tudo certo. Tudo certo. Tudo certo. Eu só uso grife. Vamos ver, né, mano? Vamos ver Cadê o impostor? O impostor não tá fazendo nada O impostor não tem ninguém matando ninguém Tem três moleques andando junto aqui Chegou pra assombrar rapaziadinha E agora? E agora? Faz vídeos com o MrBeast, ah, mano Queria, véi um dia você vai começar a gravar Roblox com frequência? Cara, eu não sei, mano. Depende, depende muito. Eu hoje não curto tanto jogar Reblo Roblox, tá ligado? Roblox. <laughs> Nossa, mano, tem cinco pessoas vivas ainda, ninguém tá morrendo. Mandar um salve aqui pra Lorena da Silva Lopes. Mandar um salve também pro Ismael, pro Davi Nogueira, Gustavo Lima. Oxe, Gustavo Lima tá aqui na live, rapaziada. Eu vou fazer o um leilão. Ah não, esse é o é o teto, né? Joga parkour no Roblox? Rapaz, eu sou ruim no parkour. Ih, que, que, que isso, que? mano? Que Porra, isso? Mataram da frente geral. Eu não, fui. Geral, ah, eu não fui, eu tu tava é na porta. Eu é um não killer, fui, eu né? Eu tava na porta. Foi o Hurtig, oh. né, pô? Eu vi ele sacando a faca ali, o sacana, velho. Tá maluco? Eu tava na porta, cara. Ué, não, tava nós três fui. ali, mataram na nossa eu frente, fui. mano. Mano, eu, eu não fui. sei, mas eu não vi quem, quem que matou, velho. Foi véio. o Hurtig, foi o Hurtig. Eu vi ele passando a faca. Lucão. O pior é que o Hurtig, ele tava me seguindo a partida inteira, velho. Junto com o Jorge. Só eu tava o... pra poder ficar seguro que eu não queria morrer, Manteiga. É, é, nós eu três tava junto. O, o único que não tava é o Vocês Lucão, então tipo. Mano, eu acho que é o Lucão. O Lucão já chegou me acusando. Lucão, eu tenho quase certeza que é você, cara. Você já chegou oh. ali. Tá, pera aí, ó. Se o que tá. quisesse matar, ele já teria me matado há muito tempo. Lucão ah, tá mas, muito mas calmo, mas mano. Será visto, que é o Lucão, né, velho? Hoje, hoje a gente perdeu muito feio, cara. Eu vou votar no, no Lucão. A Manteiga e o Hurtig são os impostores, cara. Ah, Pelo amor é... de Deus, não, hoje também Perdemos o feião, eles estavam andando junto a partida toda, daí que eu... Que manteiga e o Hurtig, não, não tem gente. como ter dois. Então, mas chegou uma hora que a luz <laughs> ficou baixa, eu não sei, ele tava mais... É, mas ali, é, é óbvio, porque, ó, os dois impostores são a manteiga e o Hurtig. Aí, quando eu cheguei, vocês tomaram susto, porque eu não esperava que ia ter tanta gente pra ver a treta. <laughs> <de neta>. Lucão, só <laughs> tem uma pessoa, Lucão, eu estava literalmente na porta. Você chegou ali do lado e matou a pessoa. E já me eu acusou. matei, cara. Oh, Galera, acusou. não tem como ter dois impostores. É verdade, só tem um aqui. Nossa, Gente, vai perderam mata junto. O único que não tava era o Lucão, Porque então se tivesse tipo, que sei luz, lá, eu foi o Lucão, ele tá louco. Caraca, não vai, Josh, só falta tu hoje, hoje. Vamos vamos Jorge. Toma, Amor, bom, isso aqui, mano, não, a mentira não, tá não, fraca demais, mãe. pode ir lá. É vai. óbvio que é o Lucão. A coisa que a mentira tá nervosa. Já votaram, em mim. Voltei, voltei. Caraca, voltou em mim, velho. Perdeu. Porque eu não era. Ah, mano, não acredito que eu vou perder isso, velho. Perdeu, mano. Mano, tá muito velho. Caraca, perdeu feio. Quem é, mano? Quem é, velho? Ganhador! <laughs> é. Ai, ai, ai. Ixi! Que isso? que isso, que isso? Ah não, aqui acabou. Que isso? Que isso? Que isso? Que eu, que eu... Muta! Mano. Ou não, tanto faz. Mano, quem é, vei? Quem é, vei? Quem é, vei? Mano, quem é, mano? Oxi! Será Cê... Meu, Meu Deus! Deus. Meu Deus. E hoje você se entregou muito! Vocês jogaram a partida mano. inteira juntos, mano! Handicap que manteiga! Se eu e tivesse na aí... partida, vem <laughs> pô, mano! Caraca, oh, na moral, que na que moral! Isso! Aí, rapaziada, na oh, moral! Maldade! De... Aí. Maldade Caraca. me matar em 3 segundos de partida, mano! Tô aqui há 20 Oi, minutos! <laughs> Pô, Geleia, é, me é, perdoe, é. Geleia. Geleia, quando eu vi, eu já tinha apertado no botão, cara. Aí eu falei, é. mano <laughs> Não, mas é... É o game... Mano, eu achei que era o Lucão no final, velho. Tipo assim... Não, mano. Mas dá, o dá pra Lucão ver é? quem é o impostor no Geleia. Não, não, você tava muito desconfiado. Não dá, não cara. dá? Dá zero, alma, você clica é, em assombrar, a Eu fiquei de cara como é que o Lucão ah, mas eu conseguiu não fazer todo mundo. Eu não era o alvo. Do nada o bicho falou que era eu e todo mundo foi em mim, cara. Ele não o tinha nenhuma tinha prova. Almas. Não, cara, mas eu tinha, eu fiquei na câmera a partida inteira. Caraca, Caraca mano. Você é a boa, <laughs> mano. Oh, Ô, irmãos aí, Natu Impostores, <laughs> velho. Que isso. <risos> boa, <risos> não, mano, eu rodei o jogo. hoje. Esse final foi tipo. Foi ridículo, Eu não sei nem como é que. E a manteiga, ficaram tá o um jogo inteiro não, juntos. Mas me acusaram no final, sendo que todas as partidas eu fiquei na câmera. A partida inteira, não matei ninguém. Como que alguém que tá na câmera mata alguém? É, e daí, no final, era é o impostor. Ninguém pensou nisso, ninguém pensou em nada. Ah, mas só acusou? Quem? Mas Quem é porque é um jogo, né? quando, quando ele é acusado, ele já acusa outra pessoa. E aí, você, é. ele fica muito... Ele ah, fica é, muito... já me acusou, cara. Eu tava bem na porta. Ele, ele tava acusando todo mundo. É, até cara, eu, acusando, cara, eu, que era impostor, não, achei mano. que era ele. Peraí, peraí. <laughs> é, tá faltando não, não. alguém, só quero ver quem é pra gente puxar a próxima. É o Lucão, é o Lucão, é o Lucão que tá faltando. Ah, tá. Pera aí. Mano, eu é o sei Luka. que o Jorge me matou na frente de todo mundo! Geleia, é, é é Geleia! É o que, tempo que foi de conversa, o tempo de conversa. Papo reto, mandou bem, velho. Vocês estão conversando demais, mano? Deixa eu abaixar aqui. Culpa do Lucão, tá? É, é culpa do Lucão. <laughs> oh, oh, de novo, eu sei cara. que Lucão. Eu achava que era muito você. Mano, eu, eu que que quero uma um, light. Dois, um, um... mutou. Que... Censurei todo mundo. Já inoc... Ah, eu sou tripulante de novo, velho. Eu quero ser impostor, mano. Hum... Quem será que tá de impostor agora? Pior que eu não posso nem fazer conteúdo da última ali. Por quê? Fazer um vídeo depois? Porque eu fui morrendo da primeira, né? Daí, tipo, eu, vou, eu morri. Aí, o que, que eu vou fazer? Detonei 20 negocinho aqui. Não sei o que, não sei o que lá. Aris Bringer, Geleia, coloca as funções. Mano, eu não sei como é que são essas funções, velho. Aí, tipo, a gente, ninguém aqui joga Among Us com as funções. Aí a gente vai ficar perdidão, velho. Ou é intuitivo? O jogo vai explicando bem. Ah, não me mata, não me mata, não me mata. Ai, ai, Lucão, não me mata, Lucão. Tá, eu vou colocar as profissões na próxima. Então, eu acho. O cão não tá fazendo oxigênio, velho. Nossa, isso aqui é difícil. Presta atenção. Foi. Nossa, difícil pra caramba, velho. Morreu? Quem foi que morreu? Tava na elétrica, hein, rapaziada. É o Jorge. Na elétrica, em cima do bagulho onde você sai pelo. Eu acho que é a manteiga, brincadeira, brincadeira. brincadeira. Meu, já começou. Agora <laughs> as chances nujo. Hoje sem postou quatro vezes seguidas. Impossível. Mano, não sei, mano. Não É possível, velho. Mano, eu fui três vezes seguidas. Não tem... E a Kent quitou também. Votei. Sim. Votei! É <laughs> o <Não>, Jorge, <laughs> meu, mano. Não sou eu tava fazendo minhas tasks na moral. Eu fiz o download e o upload juntos. Oh, assim. deixa é, eu mano, perguntar é um negócio. Todas as outras vezes. Eu fiz Lu cartão. Lu Lucão, por que que você não foi fazer o, o O2 quando eu tava chamando lá o reator? Tá mutado. Tá mutado. E está tá pensando na desculpa. Tá narrando. Porque eu vídeo. tava <laughs> é, Eita! observando eu falando, na admin. Eu tava observando na admin e aí eu tava checando quem que tava usando o duto. E aí, quando eu tava checando, ah. eu vi que é era Maria mas Ficou só dá piscando. pra checar o duto se eu tiver estiver dentro do duto, né? Não, não dá não. <laughs> Ali na <laughs> tela da admin, no mapa, eu posso ver quem não tá dá, Não dá não, você sabe? Você sabe, então? Não é mentira, porque ah. eu, eu passei lá na admin, tava eu e o Dylan lá fazendo o plug do bagulho a download e ele tava lá mesmo olhando. Não, não, um eu, eu sei que ele tava lá, o eu problema tava, é, tava, tava caindo, faltava 20 não. segundos pro dois 2 acabar... E aí, eu fiz um O2 ali embaixo e ele não foi lá fazer o de cima, tá ligado? Cara, é. mas eu nem sabia que o O2 tava acabando, tava respirando normalmente. Deixa eu terminar aqui. É, na enfermaria, tava piscando, tinha gente usando duto na enfermaria. Aí, quando eu cheguei lá para olhar é, quem que tava lá, tinha uma pessoa. Quem? Quem era? Caduchim, Caduchim. Hoje. Ah, aí eu achei tá estranho, estranho, porque aquele duto lá tava funcionando. A enfermaria do nada tinha dois, do nada um. Do nada dois, do nada um. Deu. Caraca, velho, vou me arriscar lá para ver quem é que tá usando o duto da enfermaria. Quando eu cheguei lá, era o Caduchinho que tava parado. Quem é que fica parado na enfermaria, cara? Aí Enquanto o tem... A2 tava tocando, detalhe. Mano, primeiro eu tava... que eu tô. Primeiro que eu tô, na dia, primeiro que eu tô na navegação. Primeiro que eu tô na navegação. Você tá na navegação? Que você tá na navegação? Cara, quando eu tive vi, eu tava na enfermaria agora, tu tá na navegação, tu não sabe entender. Eu ah, não falei nada, Ó, Eu, tô na navegação agora. Eu tô entrando, eu vou entrar na navegação agora. Só tem ah. como tá tão rápido ah. do outro lado pelo duto, né? É. Mano, é, mano, é, o oh, vai, é é vai acabar é a votação, vai acabar a votação. Então não volta aleatória, pelo amor de Deus, uma volta aleatório! Tá, ah, eu, em mim, eu acho que é o Cadu, eu acho que é o Cadu. Nossa, é. mano. Eu dei minha vida! <risos> <risos> ele é um... o <laughs> Ai, eu espero que ele seja, senão eu vou ficar muito triste. Tadinho do Cadu, mano. Tadinho, velho. Nossa, mano. Mas não foi o meu voto que fez ele Que fez ele, ele perder, então tá bom. Cara, a manteiga não foi nenhuma vez, velho. Tenho certeza que é ela. Mas eu também não fui nenhuma vez, né? Nossa, Ligons, não me, me corta. não me... Não me pense a faca. Vamos! Ai Lucão, ai Lucão, Dylan Place. Vou vir aqui no depósito, fazer minha task, acho que alguém vai fazer o A2, então não preciso me preocupar. Sensação agoniante de não saber quem é. Eu quero o seu impostor. Eu quero seu impostor. Ai, Dylan, não me mata. Ah, deixa eu ver quanto tempo ele vai demorar a fazer ali. Eita, demorou pra caramba, hein? Nossa, Dylan, não entre aqui, Dylan. Por favor, Dylan, não entre aqui, Dylan. Nossa, no apagar das luzes se fazem as criminalidades. Se, for, se tiver um corpo aqui, é o Dylan, Manteiga tava esperando o Oli pra fazer o scan. Tá, então eu acho que os dois são. Não são impostores. Manteiga tava. Aham. Uhum. Ui! Jorge foi de ralo. Quem é que morreu? Jorge. Just Onde que tava? Not. O negócio é o seguinte, Ábula. Eu, eu fiz a, o meu scanner na enfermaria e eu já tinha finalizado minhas tasks e era pra comunicação para ver as câmeras, né? E aí eu passei ali e tava na saída das comunicações, esse corpo. Pera. Comunicações, comunicações ou segurança? É, são dois lugares, um do lado do tipo, outro. um do lado longe, do outro. No caso. Não, é longe. Não, é comunicações um lado do, do, outro. do lado do armazém. Tá. Mas você tava na segurança? Segurança é a... Não, eu saí da enfermaria e eu ia pras câmeras. Aí eu achava Isso. que era nas comunicações, passei por lá e aí eu tava na porta, esse corpo. Ué? A enfermaria é lá em cima. A enfermaria lá em cima, aí do lado esquerdo da enfermaria tem segurança. Lá embaixo, na direita, tem comunicação, sim. Você... Isso, eu achava que as câmeras ficavam na, nas comunicações, que eu nunca tinha feito. Ah, tá. Sacou? Aí eu, eu finalizei todas as minhas testes, fiz meu scan na enfermaria e fui lá pras comunicações. Quando eu fui ver se as câmeras eram lá, que eu nunca tinha usado, é, tava o corpo lá na porta. Ah, tá. Saquei, saquei, saquei. saquei. Ah, o corpo Beleza. tava lá embaixo. Isso, nas tá. comunicações. Oh, eu eu não sei se o que eu vou falar faz sentido, mas eu acho que eu posso dizer que o Oli e a manteiga estão safe, por quê? Porque eu acho que eu vi a manteiga esperando o Oli pra fazer a taskzinha do Scan. Se Sim, não... a manteiga tava lá. Tava esperando na fila. Então, <laughs> na fila. eu acho que isso, <laughs> isso só é coisa de inocente, digamos assim. Eu tava de olho pra ver <laughs> se tu não era impostor. Ah, pode crer. Ah, então você não tinha que fazer a task do Scan? Não, eu tava de bizu mesmo. Ah, ah pode crer. Tá, então Ou então tava querendo me matar, né, manteiga? Não, capaz. <laughs> tava olhando pra ver se tu tava realmente fazendo. Aí depois eu te lá entro É isso. Tamo junto. Beleza. E aí? Sim. E aí, galera? Cara, tem alguém? Não ah, não faço, eu estava na enfermaria fazendo aquele trecozinho chato. Eu na tava enfermaria? Exatamente. Que negócio? Na... Tem daquele lá que coloca nos tubos de ensaio lá e depois ele fala, ah, espera aí, sai daí. Mas o Olia não você... viram vocês lá? Não vi ninguém, Tá sozinho. Na enfermaria estava literalmente agora. Ah, ah, não, não. Não, não agora nós estávamos. Você estava antes, é, então. Tá, eu já Lucão, terminei o acesso. Lucão. Fala, o que que tu quer saber de mim? Eu quero saber segundos, onde é que você tava, lindo. Cara, tava ó, comigo essa lá embaixo. Eu cheguei a fazer até a missão de O2 que eu anotei até o número que eu cliquei na máquina. 8 segundos. 8 segundos. Dois. Eita, pega. E eu tava na, skipar, na segurança, né? mas Esquipei. não consegui ver nada. Skippei. Skippei. É o Lucão. <laughs> Mano, <laughs> ninguém foi ejetado. É o abacate <laughs> Pior que o Dylan não falou nada, né, cara? Eu não tenho nada pra fazer, então eu vou ficar nas câmeras Pior que tá com cara de Dylan, mano Ele demorou demais naquela taskzinha lá do... Lá embaixo na direita uh. <risos> <risos> O que acontece se não fizer o O2, gente? Ai, manteiga não me mata. Tá, manteiga eu tô olhando as câmerinhas. Nossa senhora, achei que eu ia morrer agora. Uh! Tô esperando aqui, mano. Tô olhando as câmeras, não tem nada acontecendo. No apagar das luzes que se fazem as loucuras. Ah, Ligons. Inimigo, Ligons. Inimigo, inimigo. Ih, rapaz. Alô? Cara, Nossa. obviamente, pessoal. Obviamente foi na elétrica, né? Tudo que aconteceu. Eliminaram Sim. ele ali na elétrica, vi tudo. Sim. Eu, aí, eu estava queria... fazendo a task da elétrica. Eu e também. quem mais que estava do teu lado? Tava do meu lado, era. Deixa eu ver aqui. Eu, eu tava lá na elétrica. Eu, que, a, eu também a, a tava na elétrica. É, o, o, o Ligons também tava e eu também tava. Quando eu vi o Chile indo do Jeff, eu caguei na calça, velho. calma <laughs> é O meu coração acelerou demais. Quem é que tava fazendo a tasca da elétrica? Não, eu tava. Ah, mentiu, que era eu que tava fazendo, é né, o Ligons. É todo mundo, todo, não, mundo, todo mundo pode tava. fazer. Todo mundo tava. Todo ah, mundo. dá eu, pra fazer eu... todo mundo junto? Dá, é, dá pra é. fazer todo mundo junto. Ah, tá. Eu tava fazendo. Ai, Ligons, eu tô com um pouco de medo de ti, cara. Tu é louco? É, você eu também tô com medo isso. do Ligons, mano. Por pô. quê, mano? Eu tô ah, achando cara. que não é o Ligons, mano. Mano, ah, ó, ó, Lucão, você em específico, você me acusou agora. Na, o... ah. no, na outra rodada, teve uma hora que você ficou muito tempo comigo, tá ligado? Tá. Eu fiquei você... mesmo, a gente tava até zoando, girando Isso, um... ficando indo, isso, de um lado é, pro era. outro. Mas tipo, daí, pô, cara, você... nós... Não... É, faz sentido, faz sentido matar o meu irmão aí, eu quero encontrar aí quem foi, né? mas é, cara, é... o cara é muito louco, mano. A gente tava quatro ali junto. Não, e, mas sabe e o que antes você tava onde, mano? Com vocês, pô. Eu caminhei com vocês a partida toda. Eu fiquei ficou... até em cima do teu avatar o tempo inteiro. Pode. Tinha é... é muita gente junto. É muita gente, mano. Muita não, gente, não dá para saber. Muita cara. gente. Véio. Mas quando ele caiu, mano, quando o corpo do gelé caiu, parece que o gelé ele chegou ali depois já morreu, mano. Parece que alguém <laughs> o impostor ele ficou até não, nervoso. Então. porque ele nem conseguiu mirar direito. Ele foi em qualquer um. Não, ele não então, mirou em ninguém, né? É, ele só meteu ali o vapor. É, tava todo mundo ali, ninguém viu nada. Quando tu apertou em matar, Lucão. Eu tava escuro. O que aconteceu? Ah, mas eu não apertei em nada, não. <laughs> eu fiquei cagado, cara. Vou conferir aqui a cueca. Ó, quem tava certo. lá? Eu? O tava, ali. Todo mundo, mano, eu tava todo mundo, mano. Tava todo mundo. O, Não, eu não tava. Ah, eu. É. Aí, Mas... então é você. Não, não, é, é, é. Os caras que não entendem nada, então é você. <laughs> Galera, 22 segundos, temos que decidir quem é a pessoa. Cara, cara, eu Olha, podia, eu, nossa, eu vou ser cara. bem sério com vocês, cara. Eu não vou acusar ninguém. Porque eu não sei, meu olho foi muito fraco, não consegui ver quem que apontou a arma lá. Pior que tava escuro, mano. Aí... Galera, eu já fiz todas as três que isso façam, um quase. Eu ali. também já fiz todas. Eu... Onde Por é que fica a câmera, pelo amor de Deus? Eu vou ir pra do lá. Do lado agora. esquerdo do mapa. O nome Galera, eu quero fazer um convite para vocês, tá? Fiquem ligados no canal Porque eu vou fazer live todas as terças Nesse mesmo horário, 18, 18h30 Aí no canal Sempre tentar fazer um conteúdo da hora <laughs> O Baby Jody <Jogi. risos> Tenta, tenta participar das lives aí sempre que eu fizer, toda terça-feira às 18 horas, vai ser insano, vai ser muito legal. E Eu tô com vontade, eu quero saber se vocês querem que eu faça lives extras tentando zerar o Minecraft. Eu tô treinando speedrun. Só tentando zerar o Mine sem ninguém caçando mesmo, para ver se eu ver, ver como é que eu, eu consigo, sei lá, futuramente zerar o Mine em 20 minutos. Sabe como é, né? Nossa, mano, perdemos mais uma. <laughs> Não, não, que que é isso? Eu não acredito não, nisso. Ai, caramba! Ah, acredito, oh, que isso, rapaziada? Que isso, eu rapaziada? Mano, a manteiga Mas... ganhou o passe lá atrás, tá ligado? O passe é, lá atrás ajudou Oi. ela aqui, ah. mano. Você falou isso pra ela. Aí eu, mmm, a manteiga. na oh, moral, de... oligons, oh, ligons, ligons. Oh. Enemy hum. of the entertainment, mano. Você me matou. Brincadeira, brincadeira. Mas foi sem querer, mano. Todo eu eu mundo apertei um botão ali, é. Nossa, aí, mano. Aí, Ligons, Ligons. Mano, você ficou me seguindo, você teve a oportunidade de me matar muitas vezes. Era a última muitas pessoa vezes. que eu imaginava, era Muit... você, mano. Não! Teve uma hora que isso foi com você, teve uma hora que foi com o Lucão e eu pensando aqui: Manteiga, pelo amor de Deus, joga. Joga, eles vão ser meu álibi, tá ligado? Ó, oh, vamos de é saideira? Bora bora, aí, bora, aí, bora, bora, bora. bora. bora, bora. Ah. Mutemo, então. Por favor, que eu seja um impostor na saideira, velho. Não sou! Então eu vou mentir pra eles. Eu acho que eu não quero sair dele, hein? Hum, acho que eu não quero sair. Não quero que essa seja a saída, não, hein? Hum. Quero ser impostor, véi. Mano, se alguém me matar aqui de novo, eu vou ficar muito bravo. Eu vou instalar um mod de impostor, véi. Como é que faz pra ser impostor, galera? Existe mod? Aí, rapaziada, encontrei Alô? esse negócio junto com o Ligons, hein? Acho mas, que é não, mas, Exatamente, eu, eu encontrei... O Olívio onde também. eu tava, o Olivio. eu tava fazendo... Eu fazendo, tava, tava fazendo faz, faz, gasolina. Eu andei reto e o Ligons saiu, rapaziada. Calma aí, mas quem chamou foi o Ligons, pô. Desculpa mas, interromper então, exatamente, aqui. O Legons, eu e ele chegamos no mesmo tempo. A gente encontrou eu, junto. Não, falhei foi, foi na, na, na missão na de interromper. De <laughs> oh, rapaziada, desculpa interromper aqui rapidão a discussão, mas eu tinha falado que é que, é, que eu ia botar missões pra galera ali, as profissões e tal. E eu acabei hum. esquecendo. Não vamos cancelar essa, mas se vocês toparem, dá pra gente ir mais uma com essas profissões. Só pra a galera tá pedindo e tal. Beleza. Macha. Beleza. Macha. Marcha no progresso. Beleza, agora continua continue. Ah, aí, que tem 113 que é, é, segundos. vai, é, vai, vai. Não mas calma aí, Oligon, Sei que chamou, velho, O, o Lucas já voltou. Então, Por que o Lucas f... já voltou, mano? Porque ah, o João já voltou. Não, Meu Deus! Mas ele, não, mano. Eu cara. encontrei junto com ele, ele, tava em cima do não, corpo. Mas o Ligon tem que falar, não, mano. Não, mas é que eu cheguei e reportei. Vou fazer o quê? Eu saí da elétrica e achei o corpo. Tá ligado? Tava bem na porta. E my que ouvi você é o culpado, bro. Porque quando eu cheguei estava. Mas só porque eu reportei. Pessoas Bro, você não engana. E o locão tá falando nisso. Tô tentando Não, pera, o locão, e que É que vocês estão é, indo pela é, outra joga... pela outra partida, mano. Tu, teve... tu tá, não, cara, a gente não tá indo pela outra partida. Nossa, Até tá pedi eu matei eu fui boçou quatro vezes, mano. É. E eu não fui nenhuma. E eu, eu não fui não. nenhuma Eu também é assim, tô... não. E aí eu tô com um pouco de ódio Nós, Guido, nós, temos, nós um que temos que executar. 64 segundos aí contando. Vota em é, alguém, Rando. É, rapaziada, vamos ser agressivos aí. Handle ou não, olha ah, só. Ligons, você que achou o corpo. Quem você vai votar? Eu votei no Jorge porque ele votou em mim, falando que sou Poxa, não, eu. que não, mas calma ah, aí. Esse aqui não é, é Big é Brother, não. Hum, não é Big Brother, não. Ué, mas não, mas eu vou fazer o quê, mano? Eu não sei quem foi. Rapaziada, pera, pera, pera. É impossível. Gente, Dylan Geleia. Vote no Ligons quando eu não aguento mais ouvir a voz dele. Pelo amor de Deus! Pelo amor de mentiroso! não traz pra Mong não. Que isso, cara. Ah, tadinho, mano! É, tadinho, é, tadinho. Tá, tadinho. Que ele é já aí, foi impostor cinco é, vezes, é não é, o o é ele, mano. Nossa, mano. Nossa, que maldade, velho, que maldade, mano. Tô me sentindo mal agora, tô me Mas também, de novo, não foi meu voto que eliminou ele. Ai, cara. Tadinho, mano. Vamos fazer o um scanzinho. Não me mata, Hertig. Beleza. O Herton veio aqui fazer o bagulho. Eu quero ver se ele vai voltar. Ai, do meu coração. Mano, fiquem na live porque depois eu vou colocar uma de profissões. Só me lembrem porque eu vou esquecer. Então grita no chat aí. Ai, Gamer Costa, don't kill me. Ai, que nervoso. Mas foi for hoje Mano, a gente... Os tripulantes estão só perdendo, velho. Os tripulantes estão só perdendo, velho. Cara, não é o Jorge. Não é o Jorge, não é possível. É impossível. Mano, é tipo... ah! Tá, o Jorge não conseguiria fechar a porta enquanto tá andando, então. Vem, Jorge, me segue. Me segue, Jorge! Ah! Você viu, né, você, você, viu, viu, né? você, você viu, né, você viu, né? Viu, você viu, né, Tá, porra, beleza, porra, beleza. Porra Ó, nós. deixa eu explicar. Eu e Jorge estava dançando juntos há muito tempo nas câmeras, na segurança. A gente ficou um tempo, eu fiquei, mano, desce, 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 ele não descia, até que eu consegui convencer ele a descer com os meus passinhos. A gente desceu, passamos pelo motor inferior, tava indo para elétrica porque eu tinha coisa para fazer lá. E aí eu encontrei na porta da elétrica um corpinho rosa. Morto, um corpinho morto. E sabe quem tava saindo de lá? Meu mano Hurtig o branco. Passou então vamos Nem olhou no pra nossa cara, passou reto. Oh, é é que... O negócio é o seguinte: Dila e não, eu, não, eu estávamos Deus. presos na elétrica. Não tem nem como a gente ter feito isso. Não, e passou. Hurtig na elétrica? Eu não. e o Costa, a gente tava lá no, no arsenal, e aí eu acho que o Hurtig fechou a porta, mas quando ele subiu pra me eliminar, é, o, o Costa tava junto, daí ele, ele ficou com medo. Bom, aí, pensamento. Tá ah, pensar os dois juntinhos lá. Mano, Fechei mano, a a gente matar Jog... dois, mano, mano, mano. A a Jog... matar Jog... os dois. É, é impossível não eliminar eles, o hoje Jog... agora, tá ligado? Eu e o Jorge... Não, o Hurtig! Falei errado, perdão, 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 perdão! Não voto em mim, pelo amor de Deus, mano, não fiz nada. Eu tava não pra... voto no Jorge, falei errado! É Quem impossível. é que vai votar, mano? Quem foi, Alex? No Hurtig, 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 Hurtig. Deixa o Hurtig se explicar. Eu e o Jorge vimos o Hurt Fala, Hurtig saindo. Eu tava bem no cantinho do, do motor corpo. inferior, subi, aí na hora que os caras estavam juntos, eu fiquei de um lado pro outro, de um lado pro outro. Não, aí você aí tava na elétrica, irmão, mesmo. você tava, tipo, você saindo da direita. Ô, Hurtig, antes do motor inferior, você tava onde? Eu tava no reator. No reator? É. Que? Não, cara, Normal. não assim, Eu te vi, eu te vi, tu tava na cantina, tu até... Cara, Eita. o que que aconteceu? Ele pegou, usou a, a missãozinha lá de destruir uhum. o oxigênio, daí ele pensou o quê? Não, Lucão, vai ter que ir lá consertar o oxigênio. Daí eu fui, ele sentou o de baixo, <laughs> e aí quando ele voltou pra mim dar kill, as portas estavam fechadas. Só que daí eu fui pro arsenal, o gamer Costa tava lá, daí ele arregou e não matou. Eu Ele não tava lá. Eu já tava lá na frente do reator, dançando na frente da segurança e do reator. Que isso, não, cara? Mas é que Pelo é amor Zubut. de Deus. Cheguei, oh, desci, tava no contra... motor inferior depois eu tava ali bem na porta sem chegar eu falei, pronto. E no motor. Eu quero que tinha um corpo. O que, que você tava fazendo no motor pegar hoje? Assim. É... Mano, Mas... você tava em cima do corpo! Você, você, você saiu tá de cima do olho. corpo! Cara, aonde? Tá rindo pra casa, o Rio de Janeiro. Volta, Hertão, volta, Hertão. Galera do chat, quem que vocês acham que é aí? Vocês estão com a live? Nunca foi emposto. Vai mentindo o quê? Mutância? Eu tenho certeza que era o Hartig, mano. Não tem como não ser o Hurt. Essa aê, foi a partida aê, mais aê, injusta de todas. O Lucas é me tirou do nada. Let's Calma. get it! Era, quem <laughs> era? Quem ai, era? Ai, era o Nibons? Era eu Nem e o Hurt. Vi. Mano, tava Agora na cara que, que era cara você deixar... na primeira claro, rodada. Véio. Eu não fiz nada na partida. Eu Mano, não fiz ai, nada. Ô, Ligos, você lembra como? É. falei eu falei? Eu cansei de escutar tua voz de mentiroso. Eu sei que o voz de mentiroso. Mas você tava mentindo. Então você tá falando, coisa. É raza, Aí, Caduichim, você foi brabo, viu? Monstro. É, Aí, muito obrigado. Aí, Chat, oh, todo minha. mundo escreveu pra mim. Ó, vamos assim, lá. De, <laughs> ó, seguinte. A gente vai jogar agora com as funções. E eu vou explicar para cada um aqui que tá aparecendo na minha tela. Ó, configurações das funções. Cientista. O cientista tem um dispositivo portátil capaz de verificar os sinais vitais da tripulação de onde estiver esse dispositivo, porém, funciona a bateria. E o cientista terá que cumprir as carrefas, tarefas. Eu então, mas... não escutei nada, mano. Tá? Desculpa, fala de novo. Aí. Não, não, beleza, já expliquei pra galera que entendeu aí. Agora, <laughs> o engenheiro. O engenheiro é um tripulante que também pode se deslocar pelos dutos e ainda pode pegar os impostores no pulo enquanto isso. Mas Porque... você não pode ficar no duto para sempre, então fique de olho aberto. Não, Anjo da guarda bem. é o fantasma do primeiro tripulante assassinado. Ele pode proteger os tripulantes vivos com uma barreira temporária. Se usada na hora certa, ela pode impedir que os impostores matem a vítima. Que sorte, hein? E o Metamorfo pode mudar a sua aparência, é, assumindo é, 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 a forma de outros tripulantes. Se bem jogado, você pode enquadrar tripulantes e criar confusão a respeito da identidade dos impostores. Mas cuidado, o disfarce não dura para sempre e deixa certas pistas para trás. Eu duvido tu falar primeiro de novo. Cientista, é. o cientista tem um dispositivo capaz de verificar os sinais <laughs> de da tripulação onde a gente estiver. Esse dispositivo, porém, funciona a bateria e o cientista tem que cumprir tarefas para recarregar. Beleza, pode dar play que eu não entendi de novo. Ah, que isso. Já <laughs> <laughs> esqueci tudo. Já. Já. Ué, cara, eu só sei se que hoje. Acredita, Caduto? Fala pra gente que a gente te fechou. ajuda. Fechou, fechou. Bora. Mano. Ó, mexi aqui nos negócios, eu não sei o que, que eu fiz aqui, mas eu vou torcer pra gente pra gente dar certo aqui. Essa vai ser a mais épica em Geleão. Nossa, mano, eu tô nervoso. demais. Vamos de mutância. Ou esse metamorfo meta aí pode ser qualquer pessoa, mesmo se não for impostor? Ele pode se ser qualquer pessoa. Recorde, qualquer não, não, não. não que acho que é só é impostor, né? Acho que esquina. é só impostor que pode ser metamorfo, né? Isso. Okay. É a, a gente vai descobrir. É uma skill do impostor. Ah, não, não é só impostor, não. Ixi, vai ficar uma confusa então, hein, mano. eu não sei porque vocês estão assim. Eu tô suave que eu não fui impostor não vou ser nada até Mutância eu vou agora. Por favor, seja impostor Geleão. Tripulante. Nossa, eu acho que eu não tenho nenhuma profissão. Tripulante. Caraca, velho. Caraca, mano, eu sou muito azarado, macho. macho. Como que eu vejo que eu sou, hein? Quando a tela ficou eu vermelha ali, aí, ó. Ah, mano, eu não fui nada, rapaziada. Tá de brincadeira, mano. Nossa, mano, o que, que é isso? Nossa, eu vou ser incriminado pra caramba. Acho que eu configurei errado, mano. Achei o corpo! Quem é que tava aqui? Era o branco, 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 branco... branco, branco. Eu tenho Opa. meu palpite! Achei o, mano, Jorge, morto na ah. reator! E sabe quem estava saindo do reator? Ah. Quem? Quem estava, meu amigo? Quem? Fala, Nortinho. Quem tava? Fala, Nortinho. É, tendo... fala quem tava, <laughs> O quê? <laughs> não, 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 não. Que isso, cara? Eu eu dois lá, aí, mano. cara mano. Mentira. São esses dois, cara. Mentira, velho. De, De novo. Não, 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 Calma, eu só... calma, calma cara. cara. Não, acabou. Diz isso. É. Mano. É, pode votar, pode votar. Foi eu. Mano. Foi eu. Desculpa. Cara, eu calma. acho que é o Hurt, velho. Foi mal. Uhum. Foi eu. mano. Eu... Desculpa, mano. É, mas de novo. Pô, pelo é, menos de eu tava Herting. segurando junto com o Lucão ali. Mas você era Metamorfo, Hurtig? Era Você era Metamorfo? A, <laughs> a primeira <laughs> coisa que eu fiz foi ir pra câmera, Hurtig. Fiquei a câmera o partido inteiro, cara. Não, ele eu tava tentando acessar a câmera, mas não tava conseguindo, Que você já tava lá. Ele, <laughs> é, Ligos, vamos voltar, claramente, Hurtig. Foi, foi o ligão <laughs> Beleza, ficar de olho nesses dois aí, viu? Boa sorte a todos. <laughs> Eu desist... Mutância, mutância, mutância. Não dá pra saber se era impostor ou não, né, velho? Tá, vamos pra navigation. Vamos pra navigation. Taskzinha feita. Que é isso? O cara fazendo carinho no, no, no bicho ali que horror. Eita! Ah! Hoje a internet tempo. tá legal, viu? Mano, não faço a mínima ideia. Tá, onde é que tava? tá? Eu tava na elétrica, Calma. aí eu saí, o entrou, fui pra esquerda. O gelé veio da Storage. É, quando eu fui pra esquerda, tinha um corpo lá do Olinatu morto. Mataram os irmãos Natu e o Costa tá caído, mano. Renicia, Renicia <laughs> Mas, ô, ô Caduchinho O que que tu viu, cara? Porque eu fiquei na câmera a partida inteira, cara Ué Eu vi o Ligonzalizando o pé de pela <laughs> câmera. Foi que um que falado, parado, a câmera Eu tava na elétrica Eu hum. tava tá. na elétrica Aí eu desci, sa saí da elétrica, né Peguei a esquerda tá. Então, quando você pega a esquerda Você o... vai pro lower engine E aí oh, ele tava com o dele lá Tá, olha só, gente O Costa, Costa você tá aí? <laughs> Tô caída ainda. Tá. Vamos fazer o seguinte. O... É a saideira. Era pra ser a saideira, mas o Costa caiu. Tem que estar todo mundo. Vamos, vamos fazer o Costa na próxima Bora, vamos, vamos resetar, dia, tá? vamos resetar. Com certeza não era é o hurting. Ah, vai nessa aí, finaliza essa daí no, no gás aí, na matança. Aí. <laughs> já saí, Nossa, já, meu. Já, ah, já saiu? Tá, então vamos, vamos trocar aqui pra Brasil. Não, mas fala aí quem era quem. Aí, era o Lucão e o Gil. Nossa, vez que eu... Porra, Porra, cara, cara, Nossa. Eu Não vou jogar Nossa, mais, não. Que azar não mano. Impostor, oh, vocês dois. Não, não Costa, cara. Você era impostor, pelo menos. Caraca, Caraca, cara. eu fiquei não. tristão agora, velho. Fiquei triste tristão. Vocês tinham que só. ter continuado na matança aí, ó. É, criasse uma historinha, o conteúdo aí, matar na frente dos outros. Eu tava insano no conteúdo aqui, Tava gravando tudo. Putz, agora fiquei triste. É, pra eu percebi, já me acusou, outro algum Oh cara, e eu era, tá Eu, era... até que eu ia virar o teu melhor amigo pra ser o meu. O meu Sabe por que te acusou, Cadu? Eu, eu tava com morte, pô. É, ele se transformou em ti. Eu vi na câmera. <laughs> cara, tava muito boa, cara, a partida. Ainda bem que eu não continuo, tá. então. Ó, o código <laughs> tá no chat da live. Na brincadeira. É. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Costa, tá. Agora, agora, agora eu acho que vai, velho. Eu não era ah. apenas o tripulante, não, tá? Ah. Eu era um simple tripulante. Aí, rapaz. Cara, é eu, que... eu caí de Isso tripulantezinho Tem nessa, como mano. tripulante Só que lixo. Aumenta. É... Eu tô aumentando a impostor. Aqui. Bota sete impostores aí, <laughs> mano. Não fui nada até agora. Ó, <laughs> oh, tô cheio de ódio no coração, mano. Não fui nada. Tô muito triste. Ah. Ah, 4, 4. Eu, 4. Que, é, e as duas eu, não partidas que eu fui partida. foram canceladas pô não aí você ter... pensa comigo tu tá morrendo da fome vem alguém com um chocolate mal gostoso tu não dá uma mordida e fala que o chocolate não é mais teu velho foi igual eu sendo impostor cara <risos> <risos> analogia maravilhosa <laughs> let's go local, de mutância. Mutância, mutância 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 multi, saideira multi, finaleira multi. não caiam pelo amor de deus é o Eita rapaziada, deu certo! E eu sou <laughs> Ai meu Deus! O que, que é muta? O que, que é muta? Tá, calma. Nossa senhora, nossa senhora. Não... Ai meu Deus! Calma, vamos lá, vamos lá. Eu e a Manteiga somos impostores. Eu preciso Daquela brincada. Eu vou fazer tarefinha aqui na, na elétrica. Fazer aqui o downloadzinho. Nossa, eu posso virar qualquer pessoa, mano. Caraca, velho. Tá, beleza. Não matei ninguém. Viajei. Acho que eu viajei, mano. Acho que eu viajei. Boa, então tá aqui. Deixa eu fazer aqui esse negocinho aqui. Eu quero incriminar alguém, mano. Nós tô andando meio disperso. Tem que fazer a folhinha. Boa. Cara, tem que ser rápido para mutar em alguém, né? Vamos, rapaziada. Temos que ganhar, velho Beleza. Uhum, uhum. Nossa, virei o Hurtig. Que isso? Virei o Hurtig, mano. Tem que passar pra alguém e matar alguém. Urgente. Tá, liguns, uns Hurtig. Quanto tempo que vai durar o, o Motamorfo? Tá, ó Eu era o Hurtig E eu matei Alguém ali, beleza Nossa, a manteiga vai veio... se dar mal Mano, eu preciso Nossa, véi Opa Alô, o que aconteceu? Nossa, foi Não, dois. Hurtig faltou... dois Dois? dois? Tá Putz Cara, é, vamos lá então, Quem lugar. foi que importou? Cara, eu acho que eu posso começar com uma pergunta boa, cara. Bem quando. Você quer perguntar antes de eu falar, porque eu achei o corpo. Eita. Você achou é... o corpo do Cadu, do Hurtig? Não, calma, calma. Eu calma, vi, pessoa, mano. Não eu, vi, eu, vi, eu vi a pessoa, mas eu quero fazer uma pergunta diretamente para ela aproveitar que ela desmutou aí. E aí, manteiguinha, como é que você tá? I... Oi! I... Você Ixi. tá bem? Eu tô, por quê? Tá fazendo o que ali na, na, no cientista ali? Eu tava chegando na Medbay Tava chegando? Você ia fazer qual o task lá? Aquela que vai ali na... Do laboratóriozinho ali, que fica naquele canto Inferior Já tinha, você, Era a primeira ou a segunda vez que você ia fazer ela? A primeira Ah, tá Ia demorar muito tempo você terminar ela? Não sei Entendi. no beijo futuro Não tô entendendo é, a pergunta Antes você tava onde? Eu tava ali na Medbay Tava entrando na Med ali Bay? É. Alguma task lá? Sim, eu acabei de falar. Não, antes da Mad Bay. Ah, sim, eu fiz, aham. Uhum. Qual? Eu fiz na. lá na storage E o que, que você fez lá? A ah, do galão. Que depois Entendi. você tem que subir pra, pra depositar ele. Eu não eu vi a manteiga e... lá na Mad Bay. Eu, eu gostei tava... das perguntas. Lá Ó, deixa cima, eu fazer uma mano. pergunta matadora também, cara. No início, é bem no início dessa rodada. O... Cortaram a energia elétrica, e aí beleza, cortaram a energia elétrica. Eu fui lá arrumar ela, e o Geleão saiu lá de cima da energia elétrica sem querer arrumar nada. Não entendi. Não, eu vi que você tinha arrumado, eu não arrumei. Não, Ó. você não viu, porque quando eu tava entrando pra arrumar, você já tava meio que vazando direto e apareceu do nada no duto <laughs> da elétrica, Geleão. Ah, que vamos duto, no... mano. Aqui, vamos no não, peraí, tu viu, tu viu tá ele no duto? É uma acusação forte, é, você viu? É, acusar de duto é muito forte. Eu podia estar lá antes, eu podia ter chegado. Mas tu não quis arrumar nada. Tu, saiu, tu, tu, tu ia querer que a luz ficasse trauma... apagada? Morreu lá uma vez. Não, mano, mas eu. Cara, a luz geralmente fica atrapalhando quando duas pessoas ficam arrumando, tá ligado? Ó, é, eu é tava verdade. no. Um... Eu, uhum. eu tava no. Ali, ali na, na história estranho. que viu a manteiga? Não. Ninguém. Eu, mas, ó, eu passei pela Mad Bay, fiz um scan. Ah. O Hurtig, eu, eu vi o Hurtig nessa hora. Eu vi o Hurtig, eu, Hurtig também. Eu, eu subi, também. fui pela cafeteria vai e. Acabar, eu não vai, vi acabar, vai acabar, vai acabar. Não, mas rapaziada, só cuidado com ela. Você viu a Manteiga matando e falou isso? Caraca, por que que tu não falou? É. Não. É. é, né? Vocês votaram em quem? Ah, né? Cansar. Rapaziada. Eu não sei se eu fiz besteira. Mas pode ser que eu tenha feito. Pode ser que eu tenha me entregues. Eu vou fazer o escudinho aqui. Deixa eu fazer o O2. Vamos lá fazer o O2. Beleza. 75776. Boa vai lá, Oli. ah, cara, ah, caraca, boa. mano, fala aí, olho. Eu, eu tô com umas teorias muito doidas, cara, mas aqui eu acho que eu penso demais. Por que que Por isso, apertou você apertou tá ali? Montado, tá véio. montado? Oli falou, mutado, Oli? Oli, Oli, Oli mutado. mutado Estão aqui, foi mal, galera. Mataram duas pessoas, eu acho isso muito errado, ninguém saiu. Tô morrendo de medo, eu fico olhando, eu sou o médico que fica olhando os batimentos cardíacos, né? Não consegui ver os dois. sei que é a manteiga. Nós temos Como? que eliminar alguém aí, galera. Não dá é, pra ficar fazendo, nós já a tá a na outra... metade das tarefas, tá, temos lá, que eliminar ó, alguém. Aí. Ó, outra coisa suspeita que eu achei pra caraca, cara. Eu tava passando, descendo ali com o, com o Ligons. Uhum. E aí, torou o... o O2. E quando torou o O2, eu pensei o quê? Não, vou ficar aqui com o Ligons, porque ele não parece suspeito. Quando ele é suspeito, a voz dele fica de mentiroso, igual o Cabechim falou. Dá pra... <risos> não, <laughs> meu Deus. Dá pra perceber mesmo. <laughs> aí, beleza, eu fiquei com o Ligons, porque eu pensei o quê? Não, o cara não vai me matar se eu tiver em dois. E aí eu pensei, e aí o Geleia, cara, que ativou aquilo, porque ele pensou o quê? Não, vou ver lá do outro, se o Lucão ir lá, eu vou matar ele. E... E aí, pô, daí Como o assim, fez... eu que te vi, mano. Ge... Geleia fez a, a teste para falar assim, tipo, eu sou inocente, não... não... Ô, Lucão, é, Lucão e... que task? Então, Onde que você me viu, Lucão? Eu te vi terminando a segunda, o, o O2 de cima ali, assalto do O2, pô, em cima da DM, eu te vi saindo dali. E de... logo que tu saiu dali... Uns 5 segundos antes, uns 3 segundos antes, na né? real. É, parou o alarme do O2. Porque tu saiu dali. Tu fez o O2. Lucão, tu não fez? tem outra pessoa. Sim, eu fiz o O2. estava o Jorge no o O2 parado. O Jorge não fez o O2. Ele tava um se mexendo viada, enquanto eu fazia o a O2. A aí foi eu tu, saí. Né? Tu... Primeiro fui eu. Aí, ó, foi tu. Eu, as minhas teorias estão bloqueadas, mas vamos. Aí, no... Né? Vamos no certo, vamos no certo. Manteiga, qual o teste que você fez agora? Boa. Agora? É. Eu tava indo lá pra elétrica, mas não deu tempo de ah, já não faz teste nenhum, Manteiga. Porque como tu não tá ajudando a nossa nave, daqui a pouco ela queima. Não tá fazendo uhum. que nem mais, não, mano, teste nenhum. Como? Eu tava deu, descendo. Né? Eu fui por cima ali e todo mundo... Ah, mano, alguém me viu passando ali por cima que eu fui pela aquela <laughs> Uber Engine. Não sei lá como é que fala é Motor isso. Motor superior. Sim. É, isso aí. Aí eu fui o descer um. lá pra baixo na elétrica, só que daí apertaram o botão. 16 segundos, temos que decidir. Alguém ah, tem manteiga, que sair. Pode ir, pode manteiga. ir na manteiga. Manteiga, manteiga. Por que que tu tá falando tanto em mim, velho? Pode ir? Eu fiz um matando, porra. Ai, ah, que viu nada. Pelo cara. amor de Deus. É manteiga? É... Manteiga? Que sou eu, mano? Tá. Cara, pessoal, manteiga já foi de ralo. Eu tô sozinho nessa nave com muitas gentes e eu sou muito suspeito. Eu, eu... eu tenho que andar com alguém, eu tenho que fazer alguma coisa, mano. Tá. Eu vou pegar aqui o meu. Tá, ah, voltou, beleza. Vou pegar aqui o meu negocinho. Ai, não dá pra apagar a luz agora. Tá. Tá, o Jorge vai confirmar que eu sou safe, mano. Virei o Dila. Beleza. Ih, tem dois Dila. Nossa senhora. Eita, eita. Para, que aí, que para que aí, aí, para aí, para aí, para tudo. Isso, negócio é o seguinte, negócio é o seguinte, o negócio é o seguinte. Eu estava ali na segurança fazendo a, um negócio de energia ali. O Ligons estava parado na frente do corpo moto em tempão e não tinha denunciado. Mas eu estava nas e câmeras. Ah, ah, mas você não, não viu? Lá, mas, aí... mas eu não vi porque eu já tava nas câmeras, eu fiquei com a tela o tempo todo parado, mano. E quem que entrou lá então, Ligons? Não, não sei, eu tava. Não, Ué, você estava nas ninguém câmeras e você viu alguém entrando lá. Ó, a única pessoa que eu vi que passou foi o Lucão, ele realmente entrou. E depois eu vi o Dylan descendo. Foi só essas é, duas ligo. pessoas. Oh, oh, aí, calma aí. Oh, oh, Leon, e por é que, é que, que, tá que eu ia matar o corpo? Lucão? Não, por que, que eu ia matar não, o Lucão não, sendo ligo. que na outra rodada ele. Não, é, ele é, cada rodada é áriba. uma rodada. Oh, oh, não, Leon, não, é, não é, não exatamente... é. Não tô falando na outra rodada. Eu tô falando no outro turno. Sei lá, na outra reunião que a gente teve ah, nessa tá. mesma partida. O Leon, ele onde falou tá que eu era. O corpo tava na segurança de frente com é porque, assim, o negócio de ver as câmeras. Calma, ali, acho... calma, calma. Não, é calma. que agora eu fiquei puto, viado. Mas calma aí, pô. Você tava na câmera e não viu ninguém entrando pra matar o Lucão? Só pode ser você, velho. Não. E se o impostor simplesmente inventou, mano? Ele inventou, matou e, e, e desceu de novo. Eu não ia... Como eu ia notar, sendo que fica a câmera, tipo eu assim... Deixa uma eu, eu perguntar de uma, uma coisa. Deixa eu não ver outra coisa aqui. aqui. Não dá pra Teve... ventar, entrar, matar e inventar de volta porque tem delay, mano. Não tem, não tem. Ligo, o negócio é o seguinte... Quem foi que que tava na segurança que saiu também lá, que passou do meu lado, que aí pode ajudar no a Criminal o Ligons? Oh, eu Quem passei foi? pela segurança, eu tava indo pra elétrica e eu vi o Oli, o Lucão, na hora que eu passei tava vivo e o Ligons. Ó, oh, teve uma hora que o Jorge e o Geleia passaram por mim e os dois viram isso. que tava eu e o Lucão andando juntos. Então, a gente ficou fazendo isso <laughs> muito tempo. Ué, ficou andando, e qual assim é a que eu, disso? Tem assim coisa que, é que errada, começou viu? a rodada, eu desci pro depósito, fui pegar minha gasolininha ali. O Jorge ficou me acompanhando o tempo inteiro. Eu tava agoniado. Sim, sim, verdade. Aí eu fiz é a gasolininha, eu... subi lá no motor superior, joguei minha gasolininha no negócio, voltei, fui botar a gasolininha no motor inferior e aí reportaram o corpo. Oi, Oi, me... você tava ah, onde, mano? A tá, gasolininha. Eu não lembro. lembro. Aí ah, eu tava naquele corredor entre o O2, Navigation e Shields. Ah, e qual foi a teste que você fez? Mano, eu não faço a mínima ideia. Mano, mano. tem que voltar, e Onde véio? tava o corpo? Dentro da... Da segura? Da segurança? Quem foi tava que... Tava dentro tá, da tá segurança. Aí? Dentro da segurança. Nossa, tava do outro Já lado do mapa. É... Não tem nem como ter sido eu, mano. Nossa, mano. Olha que as matrizes. Só tava nas <laughs> câmeras. Beleza. Tem mais quatro pessoas, eu acho. Esse negócio de mutar é muito doido, velho. Tá, vou botar minha gasolininha lá. Tá, o Jorge tá comigo, beleza? Acho que o próximo vídeo tem que ser o Dylan, mano. <laughs> que isso, pô? <laughs> ah, protegeram ele, pô. tá. Nice! Ixi. E aí, quem Para foi? aí, para aí, para aí, para aí. Gamer Costa tava saindo de comunicações e não denunciou o corpo. É o Gamer Costa. Ixi! E aí, Gamer Costa? Comunicações? Comunicações. Qual cor que você viu saindo de lá? A sua, brother. Qual que é a minha? Azul. Não? Eu vi isso. Eu vi foi Ué, seu que que nome. Você respondeu por ele, Jorge? É porque eu vi aqui, né? A fotinha tô aberto o jogo. Mas ele, ele que tem que responder, não você. Não, mas eu, eu decoro mais o nome que tava escrito em cima. Ah, é o nome que você decora. É. Hum, tá bom. Gamer é, o que, que você tava fazendo antes? Eu já tinha feito todas as minhas tasks. Eu saí de segurança, que eu tava ali nas câmeras e fui tentar acompanhar alguém para descobrir alguma coisa, né? Já tinha feito todas as minhas tasks. Entendi. Tava na segurança, Como dei a Passei por armas... Oi? Em qual partida que você terminou suas tasks? Já tem um tempinho. Tipo, A, última que eu fi... A última que eu fiz foi o reator. Não, foi nessa. Entendi. E você, última ele? Que eu fiz Qual foi você tava? Cara, eu acabei de passar ali pela segurança, desci no motor inferior, entrei na elétrica, fiz uma teste. Quando eu fui sair da elétrica, a porta eu fechou ali em eu storage. Você acabou de passar pela segurança, eu vim ali por baixo ali. Não, não, elétrica, não. Eu não acabei. Eu... Não, eu acabei não, Acabei eu... de sair da elétrica e ir pra storage, só que fechou antes. Mas como? Se eu, se eu terminei de passar pela storage elétrica, Low Engine e cheguei na segurança, eu vim por baixo. Você tava na segurança agora, certo? Sim. No momento que você tava passando para ir pra segurança, eu tava na elétrica e eu acabei de sair de lá. Qual foi a última teste que você fez, Costa? Hum... Antes? Foi aquela de subir o pininho lá na elétrica, mano. Sei não, hein, Costa. É? Então você saiu da elétrica, foi em comunicações e voltou? Não, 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 não. Eu saí da elétrica, quando eu ia entrar em stories, a porta fechou. E, e, e o geléia tava fazendo o quê? Então, eu fui fazer a iluminação, que tava apagada na elétrica. Aí tava eu e o Dylan sozinhos na elétrica. E acabou. A gente fez a iluminação e eu. É a iluminação? A a gente iluminação. Fez a iluminação. <laughs> calma, calma. Eita, não precisa é ser assim. Eliminação. Eliminação <laughs> também ele. fiz, mas eu fiz a iluminação. Aí eu fiz a iluminação, e... aí eu pensei, mano, agora já era. Já era matar a Dylan. Não, mentira. O Dylan foi, eu pensei que o Dylan Bora, ia me matar. a gente tem que descobrir tem quatro pessoas aqui. não falou ali, onde é que você encontrou o corpo? Tá. Eu falei sim foi a primeira coisa que eu falei em comunicações. Mano, o, o Costa gente, tá falou. muito incisivo, velho. É o Costa, Eu tenho meu voto. Tá bom. Aí, geral tem que ficar longe um do outro agora, viu? Ninguém sabe quem é o Que que foi isso, Jorge? Alô, alô, galera? Alô? Oi. Quem foi que apertou o botão? Tô foi um o Jorge. Eu que apertei. Se liga, rapaziada. Eu tava na elétrica. Tá, pra falar. Tava nós três na elétrica, certo? certo? Certo. E aí a porta fechou do nada e o gerador começou a correr pra cima de mim. O que que eu fiz? Fui pro final e ventei, porque eu sou engenheiro. Ah! Ah! Que assim, é isso, pô! Por quê? Porque se ele matasse alguém ali. E acabar o jogo. E acabar o jogo. Tá, e eu se você ventei, matar alguém, acaba o jogo também. Então, mas por que, que eu ventaria em vez de matar alguém? Pra... Sei sou. lá, não sei. Eu também não sou, não te matei. Vamos tirar 3 ou 1. É, então... <risos> <risos> nós estamos no embate aqui. Caramba, que difícil, mano. Jorge Oi, mano. Nossa, tu velho. terminou tuas tasks já? Terminei todas, mano. Eu acho, pera, deixa eu ver. Não, eu não terminei, terminei, mano. Tem uma navegação e uma insegurança. Eu terminei. Tu tem uma navegação que... e a segurança. E, uh -huh. navegação... Nossa, que perigoso. E tu, e tu? Eu terminei todas. E tu, galera? Eu terminei todas também, velho. Acho não que só falta as como... suas e é a do fantasma. Só duas aí minha, mano. Não tem como. Tem fantasma não que Não, tem fez fantasma coisa. que não fez ainda. Nossa, que porque... não porque... É possível que tem fantasma que não fez ainda? É, não. Ajuda Vamos... nós. O <laughs> <laughs> cadu lá no TikTok, eu. <laughs> cadu <laughs> cadu, pelo amor de Deus, mano. Beleza, vamos vamo, então. É, a gente eu tem que voltar, conhecendo. mano. A gente tem que voltar. Eu vou, eu vou pro teste, v que eu não sei se. Voltar quem é, mas... ou voltar? voltar? Voltar. Ignora, ignora. Nossa, Será, mano. mano? Nossa, mano. Ah, ah. A... Pô, velho. Nossa, velho. Tá, vamos. tá. Segurança e comunicação, ô Jorge? Ah, não. Agora o impostor sabe onde eu tenho que ir! Não! É isso mesmo. <laughs> tá, vamos se... vamo seguir ele ali. Nossa, velho, será que eu vou conseguir ganhar esse negócio? Pelo amor de Deus. É muito tempo pra matar, mano. Tem muito tempo, velho. Tá, ele vai pra onde primeiro? Beleza. Mano, Nossa, mano, hein, cara. <laughs> Ô, Qual é, o Geléia é ridículo. Cara é isso, cara? Qual é, a é, jogada, cara é Mano, a jogada que o Geleia fez? O Geleia, matando o Dylan e virando. Eu já sabia que tu era o impostor, cara. Hum. Não é possível. Por isso que eu te eu censurei, vou, mano. Por Geleia, isso que eu te liciei, mano. Na primeira rodada. Dúvida. Foi você Ligons. que matou o Lucão, ventou e saiu por algum Ô, Ligons, lugar enquanto eu tava nas tava câmeras, câmeras toda né? Certa, eu sabia, mano, viu? Desculpa, eu... de Geônimo. <laughs> <Ligons. risos> Se você acha que tu caiu no Jutsu, o Hurt que me matou, mano. aí ele morreu Nossa. também. É eu mandei privado. Mano, como que tu matou <laughs> e morreu? <laughs> é, é mano, certo. eu fiquei em choque porque eu virei o Hurt que... <laughs> Nossa, mano! Ô, geleia, Jaleia! Eu jaleia. mensagens, eu falei, eu não tenho. Olha aqui mesmo, eu tô tremendo Ô, geleia, <laughs> como mano. que foi, mano? Todo mundo que você tentar matar tem um escudinho. Mano, que ódio, velho! <risos> <risos> o Ligons Mano, o Ligo, eu fui tentar matar o Ligons é, na, na elétrica. Acho que era o Legos que tava comigo na elétrica que ia pra era, fora, era, né? Era. Então. Não, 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 foi o. É, foi o Legos. Foi o Legos. Eu tô mentindo até agora porque. Mano! Nossa, velho, co... Deve tá. Eu tô. Hum, eu. Tô... Caraca, Jô. Peraí, peraí, Quem, era... quem, naquela, quem naquela era cientista? Reunião... Quem era cientista? Eu. Mano. Eu Ó. era cientista. Mano, meus, meus batimentos devem tá um estar uns 180 agora. Olha aqui, velho. Eu, eu era, era cientista, eu... pô. Quando o geleia fechou lá a elétrica. Cara, ficou na, na cara, pechou. mano. Ficou na cara, mano. ele correu pra cima de mim, mano, eu corri que nem um desesperado, velho. Inventei pra cima. Mano, mas quando você falou ventou, gerou a dúvida no Oli, tá ligado? Porque, tipo assim. Mas eu ia te acusar também de ventar, então tipo... Não, é mas mesmo. a melhor jogada disso. a melhor jogada foi ele matando o Dylan, que tava andando com ele o jogo inteiro, morfou, virou o Costa, na hora que ele saiu o Olia chega e fala hum, então é o Costa. Pois é, Não, mas, mano, mas, ó, ele ó, caraca, Costa, eu Costa, eu me queria... perdoe, Costa. Eu eu que... Que... Ó. Antes de qualquer coisa, parabenizar o Geléia e a manteiga por essa vitória. Não, bem Porém, demais. essa vitória dos impostores está toda nas costas do Costa. Que viu é. o Manteiga matando e não falou não nada. não falou nada, mano. Mano, como viu? que o Costa não falou? Mas ela foi eliminada ali na hora. Ligons, de... né, o ligam, é bom, ligam, né. que aconteceu hum. também? Que lá na hora da, da, da segurança você não reportou? Eu não, não, reportou. não vi! Não, não dava pra ver, porque, tipo assim, eu não tava. Tipo, fica a tela da, das câmeras na minha tela inteira, tá ligado? Okay. Então, então, na hora que o gelé, tipo, ele subiu, matou e desceu, não apareceu pra mim, tá ligado? Deixa eu dar uma, um eu negócio aqui. Aí, Deixa Ligons. eu avisar eu morri, um negocinho aqui rapidão, lembra? ó. Eu só morri. pra. Ele sabe quem te matou ali? Foi. Ah. Não. Não foi o Dylan. Não, não. Só avisar não. um negocinho aqui. Eu não morri, me, rapidão, rapidão. Me expulsaram. É. Eu sei que tem gente que tem horário aí pra sair da, pra sair da live e tal, então. Quem tiver que sair, muitíssimo obrigado por ter participado. Se ninguém quiser sair, tamo aí, né? Para jogar mais um, mas Ai, não. eu gostei desse é... modo com poder quem, mano. quem quiser, quem tiver que sair e tá, tal, tá liberado. Já cumpriu o documentei. cachê aí, depois eu transfiro obrigado. os três <laughs> caldos. Tem cachê? Não, Três caldos de cana, <laughs> não não, não. Não. <laughs> caldo de cana e um que... pastel para vocês todos franhas dividir franhas aí. Nunca. Cara, gente, muito obrigado de verdade, pessoal que participou da live aí. Mano, eu tava há duas horas e não caía de impostor, mano. Eu pensei, <laughs> eu não vou cair de impostor nessa miséria, velho. Aí eu pensei, mano. Tipo, eu tava muito nervoso, eu tava entregando muito, eu tava tremendo, eu tava teve tá ligado? Uma hora Que você falou assim, ah, Jorge, poxa, mano, volta aí, velho. Tipo, Cara, muito E eu ainda defendi o gelé no entregando começo. Muito. Isso Quase. que foi. Não, eu defendendo. Não, mas ele e também tu poderia. E eu falando, e eu falando ah, que ele eu era ele, dando mano. A hora que eu falei assim, Ô <laughs> Cadu, faz os testes aí, mano. Tipo assim. É, essa parte que eu tô falando, essa parte, <laughs> mano. Foi muito Está falso, falado. mano. Não dá, mano, que bicho. <laughs> oh, mano mas eu, eu fiquei com uma culpa. Na... Eu falei, caraca, mano, os caras pularam. Será que foi porque eu fiz a piada, mano? Eu acabei com o jogo. Eu fiquei nervoso, mano. Cara, essa partida foi muito engraçada, galera. Muito bom, céu. muito Cara, bom. Ó, galerinha, é. eu necessito ir beijão para vocês aí, eu beijão para live. Opa, visão. É nós, tropa, beijão, eu também beijão, vou beijão, ter beijão, que é me nóis. sair, mas tamo junto. Oh. Brigadão todo mundo aí, foi muito da hora. Brigadão Cadu, brigadão Oli, brigadão Jorge que já saiu também, brigadão Hurt que já saiu também, brigadão Dylan, Lir, já Dylan que já saiu também. E brigadão a vocês que estão na cal também, manteiga, Lucão, Liguns, Costa, Caduxim. É, é Li... É Galera de que, de que de tá na live. De Eu! <laughs> mano, muito obrigado, gente, por ter assistido a live até aqui. Foi incrível, foi participações incríveis, foi tudo incrível. Agradecer o Problems também por não ter colado. Brincadeira. É... <laughs> muito obrigado, gente, de coração. Espero que vocês assistam o vídeo quando sair das visões de todo mundo aí. Vai ser muito insano. E é isso, mano. Obrigadão, um beijo no coração de todo mundo. Eu não tenho mais nada que falar. Foi, foi simplesmente surreal esta live. Falando da Besta aí, tchau. Tchau, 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 tchau.